Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 229. Errei? Não, 230. Mas ele tá errado aqui porque eu tive que rebootar o computador um minuto antes da live e eu perdi o título e perdi as configurações. Olha que beleza. Tava tudo certinho, até com a data errada, né? Dia 16. Deu um probleminha no áudio, pronto, corrigido já. Bom dia, meus caros. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Ótima segunda-feira para todos. Espero que estejam recuperados do final de semana, não tenham abusado, né? Eu sei que abusaram. Eu já queria deixar um salve aqui, ó, pro Neuraman. Obrigado pelos 4 meses, viu, Neuraman? E também para o Criptonheiro, aí deixou um resub de 11 meses, meu caro. 11 meses é bastante tempo, cara. 11 meses é bastante tempo. Obrigado aí pela força, obrigado a todos aí que estão dando aquela fortalecida, renovando aí as suas inscrições. Ajuda muito, ajuda pra valer, tá? Queria deixar um salve pra galera que chegou cedo aí. Ó, Luiz Felipe Bertani, obrigado pelo follow também, viu? Ryan BR também, Krypton N9, obrigado aí pela força. E o povo que chegou logo cedo aí, né? Ó lá, Dovin System Mage First, fala Ed, bom dia. Daniel Schroeder, falei certo? Bom dia, Tigrada, bom dia, Tigrão. Bom dia, Tigrão. Quem mais tá por aí? Então, Neuraman, Nak, bom dia, bem-vindo, Vini Cassol, hello folks, hello mate, quem mais tá por aí, deixa eu ver, Guilherme Jal já tá chegando por aí também, Alan Barré, André Julião, bom dia a todos, Dom Diego, doutor On Diego, e o Francisco também, doutora Anne Morales, bom dia doutora Anne, bom dia. Galera que tá chegando logo cedo aí, sabe que você já vai pegando a sua jarra de café. Vai se juntando. Thiago BTT, bom dia. Vai se juntando aí no nosso auditório virtual do Bloco Verso, né? Vai se juntando com a galera aí, pegando seu espaço, que hoje tem recap da semana passada. Vamos falar do caos. O caos da Luna. O caos. Mas tem mais. O Rodrigo RCM, Tigrada, que é matilha de cachorro. Pois é, chegou o Dog Alpha aí, mano. Fernanda Gabriela, bom dia. Felipe Cândido Silva, bom dia também, meu caro. Bem-vindo aí ao Morning Crypto. A doutora Anne chegou para bater cartão. Vamos aos recados? Recados, então, ó. Na sexta-feira... Próxima sexta-feira, dia 20 de maio, teremos o sorteio de uma Hardware Wallet. E a Hardware Wallet não é essa, porque essa é a minha, mas será uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, aqui para os inscritos no Morning Crypto. Então vai ter o sorteio aí, será a nossa 10ª Hardware Wallet sorteada aqui para a galera do bloco. Façam as contas de quanto ela custa. Aí em Terras Brasilis, a Nano S padrão tá na casa de 700 pilas, R$700, né? A Plus, ela já é mais cara, porque é uma série aí que
e vem com os botões maiores, tela maior, mais memória. Então ela já é toda bambambam. A Genesis Edition ainda é uma série que nem sequer existe mais à disposição para ser adquirida no mercado. Quem pegou, pegou. Quem não pegou, sinto muito, não pega mais, né? Foram apenas 10 mil. Eu consegui garantir 5 e tô sorteando aqui. Na verdade, eu garanti 6, né? Garanti 6. Uma ficou para mim, né? As outras 5 eu tô sorteando pro bloco. Uma já saiu. Uma já saiu. Quem ganhou foi a Kindemonha. A Kindemonha que levou a primeira sorteada aí pro bloco. Mas a gente já sorteou aqui Ledger Nano S, a gente já sorteou Trezor One, a gente já sorteou Ledger Nano X e agora essa Nano S Plus Genesis Edition. Dezinho, obrigado pelo follow, viu? Tamo junto, meu caro. Valeu pela força. Quem mais chegou aí? Afonso Neto. Welber, bom dia, Welber. Quem mais? Quem mais? A galera tá chegando. Junis TV, bom dia. Vamos lá pagar marreco? Ah, então. É, mas aí tô falando, né? Ah, você vai ganhar se você for inscrito. Mas como se inscreve? Como se inscreve? Você pode se inscrever no Morning Crypto utilizando seu Amazon Prime, que te dá acesso a milhões de músicas, filmes, séries, documentários, livros, frete grátis, promoções, descontos na Amazon. E você ainda pode se inscrever gratuitamente aqui no Morning Crypto e participar desses sorteios exclusivos para os inscritos do canal. Não toma ED, pode participar da DAO, e por aí vai, né? E por aí vai. Segura, segura que tem mais, vai ter mais ainda. Vamos lá, Paga Marreco, ó. No Paga Marreco, aí ela tá girando aqui, ó. Então, tá girando aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Essa aqui, ó. Tá girando, tá? Temos 67 que já pegaram ticket de 359. 359 já poderiam ter pego. A galera não pegou. Eu já falei um monte de vez aqui. Vai vacilando. Vai vacilando. Você não paga nada, cara. Você já tá inscrito. Você já tá inscrito. Passa na lá e pega o ticket. Exclamação sorteio no chat. Ou exclamação ticket para já pegar um ticket. Ou exclamação sorteio. O cara dropou exclamação ticket. O sistema já te reserva uma. Se você quiser mais tickets, aí você usa os seus bloquitos. Ou você manda exclamação sorteio, entra no link... Dá para guardar a Luna, Naná? Seu... Dá para guardar a Luna? Pior que dá, cara. Pior que dá. Pior que dá. A Ledger tem o app da Luna, você pode colocar suas Luna, caso você tenha, diretamente na Ledger. Porque assim, a Luna ainda tem, né? O que ela não tem é valor pessoal, em dólar. Pessoal, deixem para entrar semana que vem. Dá mais sorte. É, então. Dá mais sorte para quem já está com o ticket, né? Então, para quem já pegou o ticket, vai ter mais sorte se a galera ficar vacilando e não entrar e pegar ticket. Né? Porque vai, né? Vai vendo. Ó, o NAC, logo menos eles tiram. É, eu não sei, não sei. Assim, quando uma moeda entra na Ledger... Eu acho que eu nunca vi um caso de um par, de uma moeda, né? Sair da Ledger. Eu acho que exchange sim. Eu acho que na Ledger, eu acho que uma vez que eles integraram, aí fica lá pra sempre, porque sempre vai ter gente com a moeda, né? Por mais que tenha morrido o valor, é uma porrada de shitcoin aí que não vale nada. Tem gente que tem até Shiba, cara. Né? Tem gente que tem até Shiba. Já vamos combinar, né? Vamos combinar. embora a Luna tenha dado uma chibada aí, embora a Luna tenha dado uma chibada, não chegou nos pés da Shiba em número de tokens aí no mercado, né? Minha nossa, os caras, nossa, pra chegar no pé aí, vai ter que comer muito arroz com feijão ainda, né? Essa Luna aí. Mas não chegou ainda, né? Não chegou ainda. É que os caras desligaram o blockchain, né? Aí parou. Então vamos lá pro Pagar Marreco de hoje. Olha só, a gente ficou de olhar a variação da Tether. Ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 3.311 bloquitos
de 11 participantes. 64% apostou que estaria positiva, 36% apostou que estaria negativa. Então vamos lá, que rufa os tambores, vamos descobrir em que pé que ficou essa Tether hoje. Ela tinha perdido o pé também, né? Bom. Tá positivo, né, na tela. Tá verdinho. Como a gente ignora BTC e ETH, a gente fala aqui do valor em dólar, em dólares, 0.02. É, a galera do positivo aí deu sorte. Deu sorte. Passa, né? Deu sorte. Então, quem apostou em positivo se deu bem. Quem apostou em negativo se deu mal. Então, quem apostou em negativo aí, ó. Paga marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Ó, oh, Nak, primeira vez que eu ganho. Nossa, Nak, tá mal, cara. Né? Ainda mais. Sabe o que é mais irônico? É o Nak ganhar pela primeira vez numa aposta meme em uma stablecoin. Positiva. Olha lá, Weber. Nunca vi quem imprime e fica negativo por muito tempo. Pois é. Ah, faz parte do meme, né? O meme é eterno. Olha só, a gente vai ter o sorteio de Satoshis de hoje lá no final da live. Então, se você digitar aí Satoshitos no chat, você vai poder concorrer ao sorteio de Bitcoin que acontece todos os dias aqui no Morning Crypto, ao final da live. Ah, é só mandar Satoshitos. O único requisito para isso é que você tem que estar presente na hora do sorteio, né? Não está presente na hora do sorteio, perdeu a chance, racasou, vou ter que chamar outro. Né? Bom dia, doutor Balotin, tá por aí também já. Bom dia. Então não se esqueça. Eu dou chance, hein? Eu dou chance, porque eu abro o cronômetro, abro a contagem. Acabou a música do Senna, eu abro a contagem, tem mais 30 segundos. Tem tempo pra galera aparecer. Às vezes eu dou uns gritos aqui, os caras vêm correndo, né? Os caras largam o celular lá, sei lá, e vai lá no vizinho. Aí o cara volta, né? Pelo chat, o chat abre a contagem. Pelo chat eu já, né, tinha que socar o dedo no botão lá e sortear outro. Pelo chat, né? Bom, vamos lá pra pauta de hoje. A gente vai falar aí de governos reguladores, vamos falar de notícias de mercado, NFTs e metaverso. Na verdade, mais metaverso do que NFT. Apesar que tem NFT e tem metaverso, sim. Vamos ver se a gente chega lá. Bom dia, SecBRL. Bem-vindo. É Fonseca também. Fabillion já tá por aí. O Elfero. Bom dia, galera. Vamos chegando. Então a gente vai falar aí sobre Nigéria. Vamos falar sobre Índia, Nigéria, num nível cavalar. Vamos falar em Kraken. Vamos fazer um recap da semana passada. 7 coisas interessantes que aconteceram semana passada, né? Vamos falar de staking no Ethereum e riscos. Aí a gente vai voltar com o tema de Terra de novo. A gente vai ver os Bitcoin foram sacados, foram movidos. O que acontece com os outros blockchains? O que acontece com as outras stablecoins? Vamos falar de Justin Sun. Quem lembra aqui da live onde eu falei sobre Justin Sun? Não foi só uma, foi mais de uma. Teve a primeira que a gente leu aquele dossiê sobre o Justin Sun, no detalhe. Depois teve uma segunda com um review, com novidades sobre o dossiê do Justin Sun, que o cara não para nunca. E temos mais notícias de Justin Sun. Aliás, eu já tinha falado há umas semanas atrás de novidades que o Sr. Sun estava trazendo. Né, o Sr. Justin Sun bonzinho. Novidades que o Sr. Justin Sun estava trazendo. E tem, putz, cara. Dito e feito. Vamos discutir sobre as novidades do Justin Sun. É, mano. Bom, vamos falar sobre
Tokens utilitários. Peraí, vamos voltar. Vamos falar sobre tokens utilitários versus tokens equity. Tá valendo a tela aqui, eu me perdi. Tokens utility e tokens equity. A diferença entre eles, basicamente, para quem não sabe, tá entrando nesse mundo, quer saber o que é um token security, o que é um utility, o que é um equity token, o que está acontecendo, meu Deus. Vamos dar uma olhada nisso. Vamos falar sobre essa parte aqui, ela vai ser boa. Vamos falar sobre Ethereum 2.0, o update. Não é mais 2.0, né? É Consensus Layer. Vai baixar o FII? Não vai baixar o FII? O que será que acontece? Vamos desmistificar de uma vez por todas, porque eu sempre falo, né? Mas eu vou trazer mais informações, mais fontes. Eu sempre falo aí, vai baixar o FII? Não vai baixar o FII? O que acontece? Quais são as esperanças que você deve ter aí em relação ao Ethereum? Né? Vamos ver aí. E aí a gente vai falar de NFTs, scams com NFTs. Se der tempo, a gente chega lá no metaverso. Vamos falar de metaverso. Então vamos que vamos, né? Vamos que vamos, deixa eu ver se tá tudo certo aqui, tá tudo certo. Vamos começar com a pataquada da Nigéria. Vou pôr o QR Code na tela aqui. As NFT da Azuki já caíram 50%. 50% de quanto? Do ATH? Porque eu tinha visto semana passada, tava 60, 70%, né? E caiu 50% dos 60, 70, mano. O bicho tá pegando pra esses caras. Os Azuki, né? A gente falou deles aqui, né? Bom dia, Milton Amâncio. Amarâncio. Bom dia, Milton Amâncio. Eu bato o olho aqui rápido. Quem né? Seu nigga apareceu num tom azul que se mistura com o fundo da minha tela aqui do lado. Desculpa, Milton, desculpa. Mas ficou amarâncio agora também. Mari Morona, obrigado pelo follow, tamo junto. Cadu Hartmann, valeu pelos 5 meses, meu caro. Ô fudido, obrigado pelo follow também, obrigado pelo follow, tamo junto. virou amarâncio. Mas vamos lá. Cara, F Nigéria. A Nigéria acabou de... Elas têm uma SEC lá também, tá? Essa aqui é a prima nigeriana da SEC BRL, né? Lá na Nigéria, também é Securities and Exchange Commission. Também é. É o mesmo é SEC. Só o Brasil que resolve fazer CVM, né? Mas lá é SEC também. E aí... A SEC nigeriana resolveu determinar que todas as criptomoedas são securities. Ai, perdi, mano. Aqui, ó. Merece, não merece? Mano, isso aqui é um F sem tamanho, cara. Vamos contar uma história triste. A Comissão de Valores Mobiliários lá da Nigéria determinou aí, criou um novo playbook, criou uma nova cartilha, né? E criou aí regras para emissão, oferta e custódia de assets digitais em geral. Pois é. Por exemplo, tem uma coisa aqui que é meio badaras, né? Eles determinaram que se você é uma exchange e você quer ter registro de exchange no país, você precisa fazer um depósito aí de 500 mil nigerinhos. É o Ngunian, né? Eu não sei como que pronuncia, mas é o Ngunian lá, a moeda deles, né? Cara, 500 mil. Sabe quanto isso dá? Uma fortuna, 1.200 dólares. Aqui na Estônia a gente viu que os... É Naira, não é Ngunian? É Naira? Então é Naira. Ah, é verdade, é o Naira, né? Apaga. Ngunian é outra coisa.
Então é Naira, é Naira. É o, porque o Enaira é o... Como que é? O Enaira é, o, é a CBDC deles, não é? Confundi todas as bolas aqui, desculpa, foi mal. Né? O Enaira é a CBDC, o Naira é a moeda oficial. Eu vou até buscar o nome depois, de onde que eu tirei esse Ngunian, cara? Que tem alguma coisa lá daquela região, lá de um post que a gente leu esses dias, e eu não lembro por que isso ficou na minha cabeça. Eu preciso ver o que, qual é que é. Mas, então, voltando. É, você, se você vai abrir uma exchange lá na Nigéria, você precisa fazer um depósito aí equivalente a 1.200 dólares e deixar aí cerca de dois terços, como que era? 25%, 25%, um quarto. 25% de seguro. É uma espécie de seguro, é títulos, né? Em títulos. E aí, essas exchanges registradas, para registrar quaisquer criptomoedas, de acordo com esse post da CoinDesk, eles precisam receber uma, um positivo da SEC. Um positivo. Precisa, tipo, apresentar. O que, que os caras vão fazer? Mostrar um prospecto? What the hell? What the hell, Nigéria? Os caras vão ter que mandar um prospecto das criptomoedas pra vocês? Mas essa é a notícia. Então a Nigéria aí na contramão do resto do universo manda aí que, cara, todas as criptomoedas terão que ser registradas aí como securities de acordo com a nova cartilha, a nova regulação que os caras acabaram de lançar. Dorme com essa. Coitado Nigéria. Enquanto isso, na Índia, a Índia tá indo, cara, ladeira abaixo. A Índia determinou, né? Falou, aí os caras vieram a público falar que o fato da, da maior parte das criptomoedas terem pares com stablecoins que são lastreadas normalmente no dólar podem trazer um revés à soberania da moeda indiana. Eles têm que, o Banco Central tem que ter a capacidade de regular o fluxo de dinheiro no país, porque as criptomoedas poderiam levar a uma dolarização da parte da economia. E isso seria contra, né, as, os interesses e soberania do país. Por quê? Porque as criptomoedas teriam o seu valor mais utilizado em dólar. Cara, como se no Brasil o Bitcoin a galera comprasse olhando para o dólar, né? O pessoal não tá nem preocupado. Tem gente que nem olha pro valor do dólar para saber se tem oportunidade aí de arbitragem entre exchange nacional e internacional. Né? No Brasil, cara, o mais comum é o valor do Bitcoin em reais. Lá na Índia não é na moeda local. Não é na moeda deles. Porque, cara, é estranho. Sei lá, eu acho que é estranho, não é esquisito? Eu acho esquisito pra caramba. Minha nossa. E aí os caras acham que isso pode, cara, dolarizar a parte da economia. Os caras não querem isso. E aí eles vão começar agora a tomar, a criar meios aí pra evitar que as criptomoedas dolarizem o mercado. O sistema, o mercado não, o sistema financeiro indiano. É muito bizarro. Mas é muito bizarro. Os caras estão indo por uns caminhos aí que não dá pra entender. O Dovin mandou ali. Mas é porque eles podem segurar o SDT ao invés da moeda deles. Ah, então. Mas é que o SDT é o teu token, né? Não é a moeda. Acho que no próprio Brasil, são poucas exchanges, aliás, hoje todas, né? Hoje todas as exchanges brasileiras você pode ancorar aí num USDC, uns outros dólares, como que era? True Dollar? Eu não lembro. Quais as stablecoins que tem no Brasil? Acho que o USDT tem no Brasil, que é a Tether. O USDC tem. Tem alguém aí com alguma exchange com USDC? Eu acho que a Bitcoin Trade, não é a Bitcoin Trade que tem o USDC? Não. True USD. Eu lembro que a Foxbit tinha True USD também, se eu pouco me engano.
Aí tem. Né? A F. Gabriela mandou ali. Aí eu percebo que quem está começando pede mais pra gente falar em reais. Antes eu brigava, agora eu já entendi que falando em reais, mais gente vem pro Bitcoin. Abri mão. O SDC tem. Na Bitso tem o SDC, tá? O Robin falou, você saca essa ideia do trilema impossível da economia? Trilema da economia do Investopedia? Eu vou salvar o link aqui. Peraí. Depois a gente fala dele mais tarde. Eu não sei o que que é. Eu nunca vi isso aqui na Investopedia. Eu preciso ler. Porque é o trilema que eu conheço bem. É o trilema que a gente usa aí no mundo da descentralização. Né? A Bitso tem a True USD também. Mercado Bitcoin tem o USDC. E as outras exchanges que vocês usam aí? O que mais tem? Bom dia, Takushi. Bom dia. Ó, o Guilherme já disse que então, o mercado Bitcoin tem um SDC. Na Foxbit, tem alguém com conta na Fox? Acho que ninguém mais tem conta na Fox. F Fox. Coitado da Foxbit. Ah, a Binance tem. A Binance tem tudo, né? A Binance tem tudo. A Binance tem até BUSD. Pra casa dele. Bom, então. Cadê? F Índia também. F Índia, cara. A Índia já colocou aí recentemente uma taxação na receita de 30%. E agora em julho entra mais uma de 1% sobre as transações. Segura essa. Segura essa. Agora com os caras. Mas não vai poder dolarizar a economia. Pô, cria par lá com a moeda do país. Ou é tão ruim assim que a galera... Cara, olha, o real já é ruim. Real já é ruim. E mesmo assim ainda tem par com real na maior parte. Em todas as exchanges brasileiras, né? Tem par com real. E aí na Índia não tem par com a moeda do país, cara? Tem que ter, pô. Aí os caras vão fazer o quê? Vão liberar a criptomoeda e proibir o stablecoin? O que os caras vão fazer? Faz sentido, não faz sentido. Ó, o Dovin falou que tem muita história de indiano que vai para os Emirados para contrabandear ouro para a Índia. Nossa, cara. Bom, o Brasil não era muito diferente, né? A galera continua contrabandeando lá, meu, Amazônia, pedra. Pelo amor, né? Eu acho que isso deve acontecer no mundo todo. Tem as histórias lá da época que minha tia-avó era advogada lá nos Parazão da Vida lá. Que uma cidadezinha pequena lá, teve até que sair fugida por causa de um problema com um cliente dela que foi ameaçado de morte, né? O cara pegou lá, mano, desse helicóptero. Aí a galera enchia de pedra preciosa lá, descia dentro das aldeias lá, né? Aí os índios enchiam lá, histórias que ela contava. Enchia lá o helicóptero de pedra, de tudo, mano. O helicóptero pegava e levava embora, velho. Levava embora. Descia direto. E, pô, mano, que tenso, né? E aí o cliente dela aí pegou, aí quando o cara fez a denúncia, aí apagaram o cara, aí ela teve que vazar de lá, mano. Pensa essa história, pensa história. Mas tem muito ouro lá também, né? Tem uma malandragem milenar. Ah, essa malandragem milenar de, cara, extrai e rouba de um lado e leva pra outro, parece que não é... Não é por causa da forma como o Brasil foi colonizado, né? Não foi uma colonização extrativista como foi a do Brasil. Parece que outros povos têm ideias similares. Né? Pois é. Bom, e a Kraken? Cara, se você tinha o sonho de fazer sua startup e ir com a sua startup lá para o Vale do Silício...
Saiba que as startups estão saindo do Vale do Silício. A gente viu algumas semanas atrás que o CEO da Kraken, ele está fechando o escritório lá de São Francisco. A gente viu a notícia do cara, a gente discutiu sobre a notícia do cara, e agora ele deu uma entrevista mais aprofundada aqui para o pessoal do Decrypt, e falou que a coisa tá, cara, a coisa tá feia. Olha só a fala do cara. Oh, pera aí que errei tudo. Cadê? Eu fui chamar o Ricardo, cara. Fui chamar o Ricardo, errei tudo. Ah, mano, eu não tô conseguindo nem selecionar o bagulho aqui. Hoje o bicho tá pegando pro meu lado. Se liga. Eu morava a 12 minutos a pé do escritório em Soma. Sou o Toff Marquette, disse Powell. E todos os dias era como jogar amarelinha sobre fezes humanas, agulhas usadas e caras com facões. Mano, olha a fala do maluco. O cara falou que ele ia... Morava 12 minutos a pé do escritório. É mais ou menos o tempo... Ele mora mais perto do que eu do escritório da Original Mai aqui em Tallinn. Né? Aqui ficava mais ou menos a 15, andando de boa, né? Andando rapidão assim, dava pra fazer em 13, 12, mas cara, era muito rápido, né? De skate dá pra fazer em 8, skate aí eu ia chutado, mas o cara morava a 12, ele ia a pé pro escritório, e de repente, o cara fala aqui, agora pra você andar, é tipo jogar amarelinha, sobre fezes humanas. Ele não é cocô de cachorro na rua. Que isso, cara? Agulhas usadas. E caras com facões. É Mad Max? E que virou, cara, São Francisco? O que tá acontecendo em São Francisco, mano? Você tem que desviar de gente portando facões na rua? What the hell? O que? Mano, que é isso, velho? Que é isso? É Mad Max, cara. Ô, oh, apocalipse zumbi, que porra é essa que tá acontecendo lá no Vale do Silício? Aí o cara achou que era perigoso pra ele, pra galera que trampava na Kraken lá, porque realmente é, os caras falam, oh, é criptomoeda, vamos, né, sei lá, cara, olha só que bizarro. Os caras já tinham fechado escritório em Nova York. E aí os caras estavam só com o escritório lá em São Francisco e falaram, mano, não dá mais, cara. Não dá mais. Ele tinha mudado pra lá em 2013. Ó, oh, Welber, vou aumentar a produção de alimentos aqui. É, Welber, pelo jeito, mano. Ó, comida e água... Vão ser duas coisas muito caras. E a galera fica guardando token de macaco, entediado. Mas na real, aí acho que é comida e água, cara. Medidas estatais, né, Pantheon? Ah, eu concordo, cara. Porque isso é culpa do governo, sem sombra de dúvidas. É culpa do governo, né? Eu aposto, ou poderia apostar, que algumas empresas como Facebook e Google... devem estar pagando seus impostos lá por aquelas bandas, né? Imagino eu. Talvez quando o cara é muito rico, ele não paga todos os impostos, né? Mas algum imposto ele paga. E é bastante, normalmente. Não é pouco, não. Né? Não deve pagar todos, né? Eles dão um jeito. É muito rico, dá um jeito de não pagar tudo. Mas alguma coisa paga. E aí, cara... Como que São Francisco virou esse caos? Não faz sentido. Mas virou, né? Mas virou. E aí, a Kraken, uma das maiores exchanges do mundo, resolveu sair de lá. Outra exchange que também tá deixando aí as terras do tio Sam, a própria Coinbase. As terras deixando as terras assim, né? Fechando escritórios. A Coinbase, por conta do Covid, já determinou que vai trabalhar de maneira descentralizada, né? Falou assim, ah, a gente é uma empresa de blockchain mesmo, vai trabalhar com descentralização, mano. Trabalha tudo descentralizado. E descentraliza o escritório.
Deixa todo mundo trabalhar de casa, de onde quiser, né? O funcionário tendo internet disponível, tenho certeza que ele faz o que ele tem que fazer. Vamos criar um token de pamonhas? Tá querendo tokenizar a Kim, miojo? Real isso? Chincholão, obrigado pelo follow, Chincholão. Tamo junto. Que nick, cara. Muito bom esse nick. Chincholão. Mano, vocês têm muita criatividade pra nick, cara. Muita. Token de pão de queijo. É, token de pão de queijo. Token. Vão tokenizar a Kim. Ela nem tá aqui, cara. Já vamos preparar. Vamos preparar um token da Kim. Tokeniza a Kim. Vai dar treta. Vocês vão ter que tretar lá com o marido dela. Mas vai tokenizar a Kim. Vocês estão falando aí. Né? Ó, os caras falam, o alvo particular da ira do CEO da Kraken é a promotora municipal Chesa Boldin. Ela assumiu o cargo no final de 2012 por um impulso nacional para a reforma da polícia e culminou nos protestos históricos que ocorreram em todo o país após o assassinato do Floyd, né, do George Floyd, pela polícia de Minneapolis. Porque a plataforma reformista de Boldin priorizou a responsabilização da polícia, o desencarceramento, eliminação da fiança em dinheiro e a retificação de fatores institucionais considerados como levados desproporcionalmente certas. Ah, tá. Como levando desproporcionalmente certas comunidades à criminalidade. Ou seja, políticas públicas mal desempenhadas, mal aplicadas, que levam aí a queda aí, né, de um povo aí. Diga, doutora Anne Morales, o que você tá fazendo com o meu nick aí? Qual é? Pra quem não sabe, eu já falei aqui no chat, não é segredo pra ninguém. Meu nick na época do IRC era Angel, mas veio de Vampire, né? Veio de Vampire e virou Angel em algum momento aí. E ele tinha uma asa só, porque a outra asa quebrou quando ele foi quicado de lá. E me caiu girando, né? Perdeu a asa. Pois é, esse povo é criativo demais pra mim. Mas o meu tem contexto, o meu tem história. Vamos combinar que o meu tinha história, né? Vampire virou Angel, eu entro, tinha uma história toda por trás do nick, né? Não vem não com historinha. Mas a gente tá falando isso dos anos 90. Ô Dani, você entrega a tua idade, cara, isso é anos 90, cara. É anos 90. Vamos atualizar. Isso é anos 90, cara. Né? Já foi já essa época. Muito tempo. Eu nasci nos anos 90. Falou. Falou, Dani. Nasci nos anos 90. Falou. Falou. Ah, nasceu nos anos 90, entendi. Mas é mentira, não, ela não é tão nova assim, não. Nasceu 90 anos depois de Cristo. Vai dizer que a Dani é novinha desse jeito, né? A moça que coordenou a festa do Big Bang nasceu nos anos 90. Tá bom, então. Falou. E semana passada, vamos pegar aqui, ó, foi legal esse artigo aqui que eu achei na Decrypt. Eles levantaram aqui 7 grandes momentos da semana passada. Cara, isso aqui vale a pena. Que compilação. Primeira, Terra em Chamas. Essa foi boa, eu gostei da chamada Terra em Chamas. Precisa comentar alguma coisa? Não, pegou fogo, né? Pegou, tá pegando ainda. Não é que pegou e parou, não. Tá pegando, né? Na semana passada também, 200 bilhões de dólares em criptomoedas vaporizaram. Queda do Bitcoin, depois Terra, leva todo mundo pro buraco. Foi tudo, cara, 200 bilhões em Bitcoin simplesmente vaporizaram. Dani Ed jogando futevôlei com o Big Bang. Não, miojo, de forma alguma. A Dani já não tinha mais idade para praticar esportes nessa época.
Já, ó. Ela tá só coordenando a festa. Você já viu coordenadora de festa ser novinha? Eu, não, né, cara? De jeito nenhum. Tava lá só. Ah, põe a maionese aqui. Põe, sei lá. Aqui é o pão de alho, né? Cara, a Luna teve rendimento de mais de 1000% em um dia. Ah, mas Milton, é até fácil entender, né? A Binance, ela atuou meio que de maneira tardia em relação às outras exchanges. Só tinha ela ativa ainda, as outras tinham tudo meio que cortado. A galera foi especulando horrores lá. De repente entrou um cara, mano. Não, aí o que aconteceu? Tava lá só a Binance. Aí pararam o blockchain. Aí a Binance parou, né? A Binance tinha falado que ia cortar. Olha só a Binance. Ela falou que ela ia cortar os trades se passasse de 0.005. Sabe quando a Binance parou? Quando passou de 0.003. Mano, de 0.005 para 0.003, é uma distância. Quando você tá falando em shitcoin com valor baixo, mano, é uma distância monstruosa. Monstruosa, né? Aí cortaram. Aí quando pararam o blockchain, aí o valor mergulhou. Quando a Binance voltou imediatamente, cara, a galera começou a tradar. Voltou no patamar de 0.003, eu acho. Não, ela foi pra 0.003. Só que ela veio de onde, cara? Tinha uns 5, 6 zeros quando eu vi. Ela não bateu 1000%, Milton. Ela bateu 18.000%. Quando ela, o topo, entre o fundo e quando a Binance reabriu, parece que bateu 18.000%. André Julião, achei péssima a não transparência da Terra Luna com relação à venda dos collaterals de BTC. Péssimo, os investidores ficaram no escuro, as decisões foram feitas sem transparência. A gente vai falar mais sobre isso hoje, André Julião. Inclusive, a gente vai dar uma rastreada aí nesses fundos. Tá? Cara, a gente vai falar também sobre o que os caras estão pretendendo lançar e tal. Bom, Coin. O colapso da Coin. Qual coin que colapsou? A coin da Coinbase. A gente viu aqui, cara, que as próprias ações da Coinbase caíram a quase 90% do valor de lançamento. A gente viu o pessoal da ARK comprando aí tipo 500 milhões em ações da Coinbase. A Coinbase, que já foi uma desilusão quando ela se lançou no mercado, ela foi uma desilusão. Para a maioria dos investidores, foi uma desilusão. E aí os caras devem estar super felizes agora, um ano depois, olhar para as ações da empresa e ter perdido 90% do valor. O Elber colocou ali, a plataforma de NFT da Coinbase flopou hard. Pois é, no lançamento, eles conseguiram 250 usuários na plataforma de NFT da Coinbase. Isso porque fizeram uma história, a lista de espera. Não sei quantas mil pessoas iam poder acessar de cara, não sei o quê. Não é que teve 250 pessoas, acho que teve 250 trades. Cara, foi um número bizarro, eu não lembro. Eu sei que tem um 250. Ou foi trade ou foi número de pessoas. Uma coisa bizarra de, tipo, nada. Flopou muito forte. Flopou muito forte. Não é nada. 250 transações, 250 pessoas, mano, não é nada. Né? O Nike falou, aquele negócio. Os caras abriram IPO no topo do mercado tradicional e pré-bear market cripto. E já estava se delineando, né? Não segura. 4. Secretária Yellen. A gente viu semana passada.
Porque não tem risco sistêmico, não. Essa historinha aí das criptomoedas é de uma galerinha aí, muito da Moderne, tá lá brincando de banco imobiliário lá, mas isso aí não é tão pequenininho que, cara, zero problema. A gente tem que olhar. Óbvio que a gente tem que olhar, mas não tem risco sistêmico pra gente, não. Tá sussa, né? O que traz aí, pode ser que a gente ganhe tempo mais com regulações. Por outro lado, outros políticos, porque a secretária Yellen, ela é da Secretaria do Tesouro americano, mas outros políticos já estão falando em regulação. Aqui na Europa também, a gente já viu. Inclusive, os caras querendo impor uns limites absurdos aí para stablecoin, como, por exemplo, ela tem um cap máximo de 200 milhões de euros, e se a stablecoin passar disso, não pode emitir mais. Só pode e tem que ter o lastro, né? Então, estão tentando pôr um cap máximo do equivalente a 200 milhões de euros. É nada, né? A Tether, na semana passada, também despegou. Perdeu o peg com o dólar. E caiu a Tether aí para 95 centavos. Voltou. Mas caiu e voltou. Quantos dias para voltar, né? Quase uma semana. Os caras lá tirando sarro lá, né? O CEO, o CTO da Tether tirando sarro da Luna. Ah, mas aqui não tem risco. Aqui é um para um. Aqui tá tudo certo, não sei o quê. Foi lá e tungada. Despareou a Tether também. Cara, o Sam Bankman-Fried, ou Bankman-Friedman, como que é o nome dele? É Bankman-Fried alguma coisa, né? Random Fingers. O Sam é Bankman-Fried, aqui, ó. Tá na tela, tá na minha cara e eu não vi. É Bankman-Fried. O CEO da FTX comprou quase 8% na Robinhood. Foi 7,8% mais exatamente, né? E o cara foi lá e meteu uma grana também para comprar uma parcela muito grande aí da Robinhood. E a sétima notícia da semana passada, que fez muito barulho também, foi o fato do senhor Elon Musk dizer que talvez que está on hold, né? Mas colocou aí alguns empecilhos para a compra do Twitter. Não curiosamente. Aí nossa, cara, essa eu achei que foi muito F, né? As ações do Twitter despencaram, né? Vocês viram. As ações do Twitter, ele estava oferecendo aí acho que 52 ou 54 dólares por ação, e as ações do Twitter caíram aí para assim 40 e pouquinho. 40 e uns quebrado, né? Aí, o homem não é bobo nem nada. Ele vai, mas... Então tem que me apresentar uns números aí pra mostrar que o número de robôs no Twitter é abaixo de 5%. Tá on hold a negociação. Mano. É sério mesmo, ô senhor patrono do Morning Crypto. É sério mesmo, meu cara. Tá de brincadeira, Elon Musk. Você tá tirando... Você acha que ninguém se liga? Você acha que ninguém se liga num momento que foi pura coincidência? Pura coincidência, né? Pura coincidência. Ah, mano. Esse cara é um fanfarrão, de acordo com o senhor Alan Barré. Olha o Nak falando pra galera ficar esperto aí, né? Com as low, com um bear market nervoso aí, né? É inacreditável, senhor Musk. Inacreditável. Mas vamos lá. Vamos falar em riscos, já que vocês estão falando em... É jogada pra barganhar preço, né? Ô, Dom Diego. Eu também acho. Se ele se desfizer do negócio agora, ele tem uma... Tem que pagar mais ou menos $1 bilhão, né? Pra se desfazer do negócio. Só que ele perderia alguns bilhões.
pagando 52. Acho que era isso, acho que é 52 e caiu, ou 54, caiu para 40 e pouquinho. Ele ia perder alguns muitos bilhões. Aí, mais de uma dezena. E é bastante. Aí o cara deve parar para fazer conta e falar, porra, ferrou, mano. Ou eu perco um, né, ponho água no negócio e perco um só, ou vou em frente na cagada e pego tudo, né? Em um ambiente, em um momento, na verdade, cara, é super propício, né? Quem não quer ser o dono do principal meio de comunicação das pessoas atualmente? Zuckerberg teve a chance dele. Pode ser que, né, senhor Elon Musk, não sei, né? De repente tá vendo uma oportunidade aí também. E aí? Pôs água no chope, né? Um bilhão ele fez só dampando o Doge. Pois é. Tem muita coisa em jogo. A gente vai continuar acompanhando. Vão ter outras, porque, mano, se tem uma coisa que esses caras gostam de fazer quando o cara tem o ego muito aflorado, ele vai pro Twitter postar tudo. Era o senhor Kwon, do Kwon. É o senhor Justin Sun. É o senhor Elon Musk. É o senhor Trump. É o senhor... É que o Zuckerberg não escreve no Twitter, né? Porque ele tem vontade. Eu tenho certeza que o Zuckerberg tem vontade de escrever no Twitter para as pessoas verem as ideias malucas dele. É que ele não pode, né? Não pode. Mas que tem vontade, tem. Eu tenho certeza, quando ele vai dormir lá, que ele fecha, desliga os sensores, né? O sensor, último pensamento deve ser, eu queria postar uma notícia lá para as pessoas me verem, lá no Twitter. Mas ele não posta, né? Ah, então, o Despa falou, ele não vai recuar do negócio não, o Twitter é perfeito para IA, concordo. Análise de sentimentos no Twitter é um negócio que, cara, pode fazer muito dinheiro, né? É o Dr. Ogas, o Roboberg, só tem vontade de uma coisa, e não postar. Ele usa um fake. Pode ser, Dani Moraes, é que ele quer falar dele. É que ele não tem um fake lá pra falar dele. Lá. Será? Mano, imagina que plot twist. A galera do Twitter. O Twitter sabe. Porra, mano. O Twitter sabe. Se tiver um fake. Mano, se tiver um fake do Mark Zuckerberg no Twitter. Será que o Elon Musk traz a público pra gente saber quem é o cara? Já pensou que plot twist? Mano, é o fim do Meta, não é? É o fim do Meta, de repente descobrirem, virar público e falar assim, ó, esse aqui é o Mark Zuckerberg. Ele não usa o dele pra não passar vergonha. Nossa, e assim, mano. E por falar em desastres, principalmente desastres anunciados. Vamos falar de um aqui. Os senhores que não conseguem ficar fora dos DeFi, não conseguem ficar longe das shitcoins, não conseguem deixar de fazer um stake, farmar uns tokens lá no Yield Farming da vida, tudo fazendeiro de Yield, né? Deixando suas criptomoedas aí locadas nos smart contracts prontinho, esperando para ser hackeada. Vocês não conseguem. Para vocês que não conseguem, olha só. A Lido atualmente é um dos maiores farms de stake que existe. É só uma alavancagemzinha de 20x, né, Odespa? O que são 20x, mano? Né? Ou deixa na alavancadinha de leve aqui, 20x. Né? O cara alavanca 20x e vai almoçar, né? Pois é. Então, lá na Lido, eles acabaram de soltar um aviso de que o Ethereum perdeu o PEG. Porra, mas que tá todo mundo perdendo PEG, mano? Que mercado que é esse de pegador, cara? Ninguém mais consegue pegar nada nesse mercado.
Bom dia, Kim. Bom dia. A gente tava falando de você agora, viu? Agorinha. Foi ideia do miojo. Aí, ó lá. Se resolve com o miojo, só tô falando. Só tô dizendo, né? Não é o descubador, é a Kim Demônio, ó lá. O miojo tá fazendo todo esse festerê porque ele sabe que ele vai tomar uma porrada. E é do marido da Kim, né? Essa ideia aí. Eu não vou falar aqui publicamente na live que o miojo queria socializar aqui. Tokenizar, né? Não socializar, tokenizar. Quer dizer, socializar, assim, vocês entenderam, né? Tokenizar aqui. Pois é. Hoje você tá no manicômio, não consegue interagir muito. Entendi. Aqui também. Né? Vamos. Então, olha só. A Lido avisou o seguinte. Eles fazem stake. Você vai lá, coloca o seu Ether. Pega o seu Etherzinho, coloca lá na Lido. Aí a Lido te dá, em contrapartida, um token chamado STETH. Que é o token do stake de ETH. E eles prometem aí pra você, que com o passar do ano, eles vão te pagar mais tokens STETH pelo fato de você estar fazendo stake de Ether na plataforma, tá? Só que, semana passada, se você não tava dentro de uma caverna, você viu que a Luna derreteu. Foi pro espaço, caiu tudo, foi pro buraco. Tem que cavar pra achar um pouquinho de Luna, né? Luna colapsou em buraco negro. Foi junto com a wormhole, né? Foi pro espaço. Aí, a galera tirou os seus fundos lá do Anchor Protocol, que pagava 20%. E a gente já comentou algumas vezes aqui na live sobre quanto isso era insustentável. Tiraram de lá, e aí esses malucos foram procurar outro buraco para enterrar os seus tokens. Outro, não basta colapsar um DeFi. Os caras têm que imediatamente procurar um outro DeFi para colapsar junto. O que eles fizeram? Começaram a querer comprar esse token STETH, porque ele paga um X aí também de yield farming. Sabe o que aconteceu? Descolou em mais de 2 centavos, quase 2 centavos e meio, para cada Ether. Então o que acontecia? Se você tinha STETH, você deposita Ether, aí ele te dá um STETH. O STETH valia 1.0248 Ether. É o que os caras faziam. Vendiam por outra moeda. Botava mais Ether na plataforma. Aí pegava o token da plataforma. Vendia mais caro. Pegava a Ether. Colocava na plataforma. Só que. Não estamos falando aqui de fazer uma arbitragem comum entre tokens diferentes. Ah, o Bitcoin está mais caro na Coinbase do que na Kraken. Então, vou fazer uma arbitragem de Bitcoin entre diferentes exchanges. Estamos falando da insanidade de arbitrar o mesmo token, deveria ter o PEG de 1 para 1, dentro da própria exchange. Cara, aí o que acontece? Se colapsa, principalmente com os doidão jogando lá no cassinão alavancado, na hora que colapsa, a Lido veio a público falar assim: olha, nós estamos muito perto, só vou dar um aviso pra vocês, pode ser que a gente tenha que começar a vender os ativos que estão em stake na plataforma para fazer esse PEG pegar.
de novo. Aviso dos caras. Então eles mandaram o aviso lá no Twitter deles, puseram o aviso numa porrada de lugar e tal. Ó, e os caras ainda falaram, o portal, o UI do portal, né, a interface lá, ela pode ser confusa e tal, mas os web assets, eles são chamados lá de B-assets. Os caras têm o dom, inclusive, de, cara, é tão bagunçado de ST e não sei o que. Aí você começa da curve, você vai ter ST, CV, USD, TH. Mano, é uma zona de terminologia. Nem eles conseguem se achar a ponto de virem para o Twitter dizer, olha, a gente sabe que é meio confusa mesmo o UI, então pode ser que você aí se confunda, né? Os assets são os B-assets. É, aqui é um dos avisos dos caras, né? Mas então eles estão avisando aí. Olha, ele falou, ó, os holders de longo prazo do STTH, tá de boa. Não tem problema de paridade aí, pra se funcionar, largou lá, de boa. Agora, se você estiver brincando no cassinão alavancado, tipo desse, pá, deixa eu jogar um 20% aqui. Você pode estar sob risco de liquidação. Você deveria, neste momento, urgentemente, tirar a alavancagem das suas posições e colocar um fator aí mais saudável. Ou, por exemplo, adicionar mais collateral. Porque a plataforma, a partir do momento que ela chega numa determinada faixa, ela vai executar automaticamente. Então você pode ter um efeito colateral da Luna da semana passada, da galera ter fugido da Entry Protocol, sacou tudo e falou, eu não consigo ficar sem minhas drogas. Eu sou cracudão, eu quero procurar outra. Aí foram aí, ali do, se eu pouco me engano, eu não lembro exatamente, mas deixa eu ver aqui, acho que é DApp Radar. Eu acho que a Lido, ela tava numa das primeiras posições. Era nesse site aqui, eu não tenho certeza se eu tô no lugar certo. Acho que era DeFi. Lido tá em quarto. Ó, tem o Oasis. O Oasis nem tava em primeiro na semana passada. A Aave é difícil de cair. WBTC nem é DeFi. Mas tá lá. Aí vem a Lido. E aí os caras vêm e dão a letra. Os caras vêm e dão a letra. Olha, estamos em risco aí de ter que começar a queimar os collaterals. Tá? E aí você começa a comparar, por exemplo, a DAI. A DAI você depositou 3 Ether, você consegue sacar 1. Tá? Ela tem uma super colaterização lá na DAI. Em outras, você tem umas margens, aí, tipo, você consegue sacar 75% nas mais boazinhas, né? Você saca 75%, 25% fica lá na garantia. Os caras estão lá no baita do risco deles, lá, acha que 25% segura. A DAI falou, não, eu tô safe. Mano, se der ruim, o cara fizer besteira, eu tô com 2 vezes o que ele pegou de empréstimo. Tô sussa. Tiver que executar, eu tenho e tenho muito. Na Lido, é 1 para 1. Na Lido, é 1 para 1. Vai vendo. Mas se adicionar mais, vai sair da visão deles? É, então, Milton, é exatamente isso. Se adicionar mais collateral, você diminui o risco. Eles estão... Olha só. Para uma plataforma de DeFi virar público, falar assim, estamos no limite para começar a executar as garantias. Meu amigo, para um DeFi virar público, você já viu o DeFi vindo a público para avisar que está em vias de colapsar? Você já viu? Mano, a coisa já deve ter estourado.
E os caras estão injetando capital ou criando lá uma reserva fracionária maluca ou fazer alguma maluquice para conseguir manter o bagulho de pé. Porque se os caras chegaram ao ponto de avisar, ou, assim, estar lá você já tá em risco. Estar lá tá em risco. Eles estão falando aqui para você ficar tranquilo, mete collateral, que é bom para eles também, né? Que é bom para eles também. Então, olha só que efeito colateral desgraçado da Luna, que pode ser que venha a derrubar. Pode ser, eu tô especulando. Tô especulando baseado no que os caras soltaram na mídia, né? As mídias sociais. Ferpup, obrigado, Ferpup. 12 meses, cara. Valeu pelos 12 meses. Tamo junto. Pegou um Bitcoin laranja aí, né? Pegou um Bitcoin laranja. Valeu, valeu. Então, pros caras virem falar, cara, a coisa deve tá muito bizarra lá. André Julião mandou, os Ethers que estão sendo staking para Nova Network, quando liberarem a chance de vender uma parte disso no mercado ruim, tipo... um collateral travado esperando a migração, certo? É um collateral travado. Não é esse collateral travado de 40 bi que está esperando a migração. Essa é outra história. Ah, não, entendi. Os ETHs que estão de staking na nova rede. Pode ser que os caras tenham que vender isso no mercado ou queiram. Ou talvez não, né? Sei lá. Ou estão rezando. Puseram lá e estão rezando. Estão rezando. Mas tem, óbvio que tem chance. Óbvio, óbvio. De repente o mercado tá ruim. O cara tinha um recurso, o recurso dele tá travado. Na hora que o cara pegar esse recurso em mão, ele vai querer desovar. Pode ser. Pode ser. Pode ser. Né? Ah, o Nak falou, questão de tempo até outros projetos virem a colapsar. Na minha opinião, é até que bom. Concordo. Ah, tava na hora de dar uma limpada. Toda vez a galera inunda o mercado com várias coisas, é bom dar uma limpada também. Isso sempre acontece. Toda vez que tem essa queda do Bitcoin, ele arrasta todos os projetos que tem algum ponto de fragilidade. Todos. Todos. É a rapa, né? Vai tudo pro buraco. E por falar, aí a gente entrando já no assunto de terra, pra dar uma continuidade, o próprio CZ, e não só o CZ, mas também o Vitalik, vieram dar seus palpites aí sobre a forma como a coisa deveria ser conduzida. E o CZ, ele não é bobo. Vamos combinar? O CZ não é bobo. O Rodrigo nessa hora pode bater no peito e falar, até a Shiba é mais forte que a Luna. Shiba não colapsou ainda, né? Ainda. Sei lá. Cautela, continuo dizendo aqui, você quer brincar de cassino com Shiba, cautela. Cautela porque ela tem todos os sinais pra dar errado, todos. O que não tem no Shiba é uma base sólida, um futuro claro do que vai acontecer. Você tem hype e moedas baseadas em hype são caóticas, né? E vamos falar aí que Shibinha dos festeiros aí já tá mais de 70% negativa aí, em queda, né? 70% a menos da ATH. O que mostra que, assim, a galera sabe... Tem muita gente que sabe que é só uma piada de mau gosto, né? Tem muita gente que sabe. Então, o CZ, que não é bobo nem nada, ele veio ao mercado. Vamos falar em Shiba que perdi um amigo por causa dela, né, Nak? Ai, meu Deus. Ô, Nak. Para tudo. Live parada. Neste momento. Fernanda, vamos trocar uma ideia? Vamos trocar uma ideia. Chega mais. Olha essa. Eu não quero nem escutar do Nak. Não quero nem saber do Nak. Me conta. É o Nak. O Nak, cara. É um, né? Era o Nak e a Kátia.
Eram as minhas esperanças aqui. Me explica melhor essa história, Fernanda. Como assim? O Naki não quer mais falar comigo por causa da Shiba. Porque o Naki entrou na Shiba. Ele entrou pro time dos Shibentos, né? Eu tô sabendo. Eu escutei umas coisas pelas ruas aí. Ai, você comprou 100 pilas de Shiba? Nossa, tá bom, Naki. Desculpa, você tá safe. Mas, ô, Fernanda. Como que eu posso falar com você, Fernanda? Meu Deus, deixa eu achar alguma coisa aqui. Eu tenho um botão aqui pra... Eu posso pôr esse? Não, esse talvez não. Então põe esse. Poder. Fernanda, assim. Escuta o teu amigo Naki. Ele só quer o seu bem. Essa é a maior prova de amizade. O Naki quer o seu bem. Não entra nessa onda. Os caras estão oferecendo pizza. Os caras estão oferecendo cookies. Tem gente que tá se vendendo por pizza e cookies. Escuta seu amigo. Uma menos. Mais uma cooptada. Mais uma cooptada. Estamos perdendo. Eu não sei o que. Não sei mais o que fazer. Estamos perdendo esta corrida. Eu vou ter que reforçar. Vou ter que trazer um exército para reforçar. Isso porque é inacreditável. Pô, Fernanda. Dark Side wins, né? Sempre. Essa é uma prova cabal. Vamos voltar, então. Vamos voltar. De repente, a Fernanda vende, né? Vai saber. De repente, ela vem. Não, cara, eu... É, não, foi. Eu achei que ela tinha alguma coisa pra falar, mas ela se entregou. Ela se entregou. Ah, mano. Vamos mudar o nome do programa pra Morning Shiba. Que mané, Morning Shiba, Dani. Tá banida. Que palhaçada é essa? Vamos falar do Cizi? Vamos focar aqui no assunto? Vamos focar no assunto? Os caras foram de Luna pra Shiba, cara. Shiba tá lá, já, cara, a contagem regressiva da Shiba tá correndo, é que a da Luna já bateu primeiro, né? Já bateu primeiro. Cara, o CZ, ele veio com uma ideia que não é ruim. Não é ruim. Por quê? Olha só. Ele falou o seguinte. Reduzir o supply da moeda deveria ser feito via burn. Não através de fork numa data mais antiga, né? E abandonar todo mundo que tentou resgatar a moeda. Ele falou, by the way, eu não tenho nenhuma Luna e não tenho o ST. Eu só tô comentando. Por que isso? Porque tem uma discussão muito grande e grande parte das propostas que estão aparecendo... Lá na DAO da Luna, eu fui dar uma fuçada lá no final de semana, não sei pra quê também, mas fui lá fuçar e acabei lendo grande parte das propostas, acho que eu li quase todas. A maior parte das propostas, elas falam muito em resgate das baleias. Não resgate da galera que tava comprando enquanto... Cara, vamos falar agora, tirando a parte do meme, É óbvio que muita gente quis especular. É óbvio. Mas para uma criptomoeda, se ela tá sendo diluída... E, mano, vamos combinar que o algoritmo ficou doidão, né? O algoritmo começou a cuspir moeda a rodo, né? De um dia pro outro foi de 200 bi para 5.9 tri. Alguma coisa nessa linha. Ou 6.9 tri. É uma puta de um absurdo. É um número monstruoso. E a galera comprando, e comprando, e comprando, e comprando. 6.9, né? Aí, o que acontece? E se os caras vão lá e forcam? Os caras vão lá e forcam? A galera que comprou, essa moeda tá morta, certo? A moeda tá morta. Agora vamos pensar com a cabeça do CZ. Cara, imagina o trampo que vai ser pra Binance e pra outras exchanges.
tirar a criptomoeda dessa galera, porque deixou de ser criptomoeda. Vamos supor, forcou a rede. Aquilo que aconteceu a partir da data do fork não existiu. Não existiu. Simplesmente como se não tivesse acontecido. Então o CZ, ele veio para um negócio que tem um ponto de vista interessante. Ele fala assim: o fork beneficia as baleias de antes da quebra do protocolo. Patão. Fato. Tá certo. E a galera depois? Teve muita gente comprando muita moeda. Essa galera perde tudo. Patão também. Né? Beleza. Então, tem... E se ao invés de forcar, não fizesse um burn? Obrigado, B2 Ritmo. Valeu pelos 7 meses. Valeu pelos 7 meses. E se ao invés de forcar, ele não fizesse um burn, ele queimasse as moedas, aquele excesso de moedas que não foi parar no mercado, eles queimassem essas moedas, né? Ela poderia, de repente, chegar aí num número mais ou menos bizarro e segue a vida, né? Essa é uma. Alinhado a esse pensamento, e ele fez uma thread longa lá falando sobre isso, né, explicando e tal. Ele falou, a ideia é proteger o usuário sempre e tentar focar aí nos pequenos. Ao invés de fazer, é focar só nas grandes baleias. Óbvio que as grandes baleias, assim como em todo o nosso ecossistema de cripto, eles estão se lixando, né? Eles querem é ser resgatados. Eles querem é ser resgatados. E que eles sejam resgatados sozinhos, né? É assim como funciona a nossa sociedade. Eu tenho muito dinheiro, eu quero que o resto se lasque e eu quero ser resgatado sozinho. Que o meu seja revisto e só, né? Qualquer outro que seja menor que eu quero é que se dane. Não é assim que funciona o nosso mercado? O mercado cripto é assim, né? Então é aquela propriedade, não é nem o cara definir a propriedade privada dele, tá definindo só a propriedade individual dele, né? E aqui vem o Vitalik, na sequência, falar o seguinte. Se eu tô na thread certa. O Vitalik, ele vem no mercado, ele vem ao mercado falar assim, olha, eu particularmente não gosto do que os caras fizeram e tal, mas, perdi o link do Vitalik, cara, peraí. Não, tá aqui. Ele fala, olha, uma forma seria priorizar as wallets menores. Aí já é socializar o problema, né? Aqui é socializar o problema. Ele falou, pessoas que tiveram alguns milhares de dólares, tal, depositados na Anchor. Se a Terra focar no pagamento dos 99,6% mais... que mais perderam, que são as pequenas wallets, quem era grande, gigante, super baleia, os caras continuam no mercado. O que ele tá falando aqui já tá indo numa outra linha, né? Então, vamos lá. A linha do Vitalik, ele falou, eu concordo com isso, simpatia coordenada, né? Aí pro cara, pro holder pequeno, que de alguma maneira, né, foi lá e tentar ganhar 20% a razão do dólar, por causa de influencers e tal, é. Só que aí ele vem numa ideia maluca, cara, tentar comparar com uma regulação que acontece em Singapura, cara. Uma regulação lá de Singapura diz que se acontecer um fato como esse no mercado regulado tradicional, eles têm que proteger os pequenos e os grandes que se virem depois. Ok, como que... Ele fala, você tem que devolver o dinheiro. Tem que devolver o dinheiro. Como devolve o dinheiro? E aí tá o mercado inteiro falando, pô, devolve o dinheiro com os bitcoins que estão lá na wallet da Luna. Né? Pega o bitcoin lá da wallet da Luna. Tinha quase 3 bi de bitcoin lá. Pega esses bitcoin. E pega esse Bitcoin que era para ser usado aí para defender a rede e não foi usado,
Olha só, os caras começaram o ataque, ou põe o nome que você quiser, coordenado ou não, foi um ataque, coordenado ou não, foi um ataque. Com 200 milhões de dólares, aproximadamente, 280 milhões de dólares, eu acho. Foi uma coisa nessa faixa, vai entre 200 milhões e 300 milhões, mano, vamos combinar que tá nessa casa monstruosa. Os caras começaram a vender e fizeram perder o PEG lá nos DeFi. A Luna, a fundação, eles tinham quase 3 bilhões de dólares em mãos para serem utilizados. Isso deveria ter sido utilizado de maneira automatizada, que no momento que perdesse o PEG de mais de 2 centavos, esse Bitcoin ia ser utilizado justamente para vender e comprar token para fazer o valor subir. Então, olha só. Vamos supor, num universo, que os caras tivessem vontade mesmo de pegar e vender esses bitcoins. Porque não estava integrado. Era para ser automatizado. Não estava integrado. Não estava automatizado. Começaram, puseram lá que seja 300 milhões. Os caras tinham 3 bi. Que fossem 300 milhões de dólares. Que os caras falaram, vamos derreter aqui. Vamos derreter 300 mi. Os caras têm 3 bi guardado com eles. Se os caras vendessem em torno de 300 milhões de dólares em Bitcoin e comprasse os Terra, por mais que ele tivesse caído, eles iam recomprar os tokens e fazer o mercado voltar ao normal. A baleia que fez o estrago não ia mais ter tudo aquilo de token para fazer de novo e segue a vida. Não é para isso que eles compraram os Bitcoin? Para servir de lastro e garantia caso perdesse o PEG. Então, eles tinham 3 bi parado. Gastasse 300 mi, vendesse imediatamente. Ao invés de ter, olha só, os caras foram e pegaram. Aí, depois que deu toda a caca, aí eles pegaram 750 mi e empenharam lá no empréstimo. E depois, aí damparam o resto. Aí foi tudo pro limbo, né? Aí levaram tudo pro limbo. Por quê? Má gestão, má governança. Não tinham o sistema integrado quando deveria ter, para poder fazer isso funcionar. Então, o que deveria ter sido feito? Olha, os caras estão dampando 300 milhões, que fosse. Foi entre 200 e 280. Se tivesse, pegasse 300, vendesse imediatamente. O mercado de Bitcoin tem liquidez, cara. O mercado de Bitcoin tem liquidez. Mas ele deixaria só 500 milhões nesse fundo. Oh, peraí, o que foi ali? O Semar Augusto falou, o problema de automatizar isso é que um atacante consegue drenar os fundos rapidão. Cara, ele deixava, é o que o Despa falou, deixasse 500. O atacante, para poder drenar, ele tem que fazer perder o PEG, tem que ser outro cara de 300 milhões. Não é todo mundo que tem 300 milhões na moeda para fazer um ataque o tempo todo. Quer ver um exemplo? Quando o Jihan Wu e o Roger Ver resolveram atacar o Bitcoin, os caras simplesmente chegou num ponto que desistiram. Não tem dinheiro infinito na mão desses caras para ficar gastando para fazer um ataque. Eles fizeram um ataque de spam monstruoso no Bitcoin, ficaram gastando dinheiro, o FII do Bitcoin explodiu, ninguém conseguia botar transação, mas ficou quantos dias rodando? Um, dois, três. Disseram que, sei lá, eles gastaram alguns bilhões para fazer isso no ataque, mas acabou o dinheiro. Isso porque a gente tá falando da maior moeda e dos caras mais ricos, o dono de uma mineradora e o cara que tinha acabado de forcar o Bitcoin, acabar de forcar, que tinha rios de Bitcoin dobrado. Tanto um pouquinho no Bitcoin Cash, que era mais barato, mas também tinha os Bitcoin dele. Cara, chega uma hora que o cara fala, pô, mano, não conseguimos parar a rede, a galera não parou de usar. Acabamos de gastar aqui milhões, vamos parar? Chega, ninguém é bobo, o cara não ia dar um hack, o cara não ia dar um leak em si mesmo pra fazer um ataque noutra rede. Mesma coisa aconteceu aqui. O trampo, a treta, iniciou com, primeiro, sacaram 150 milhões, porque na segunda-feira passada eles iam lançar o protocolo novo. Então sacaram no sábado.
Nisso que sacaram, deu uma pequena queda, foi um maluco lá e pau, dampou mais 280. Mano, aí despegou. Aí o resto do mercado ficou desesperado e começou todo mundo a vender um em cima do outro. Só que os caras foram vender nas duas pontas. Foram vender Luna e foram dampar o ST. Cara, aí despegou de vez. E o mecanismo de segurança que os caras tinham pra usar, que eram 3 bilhões em reserva de Bitcoin, 300 milhões eles tinham só em AVAX. Você fala assim, não quero mexer no Bitcoin. Tivesse vendido só as AVAX, eram 300 milhões de dólares só em AVAX. Aí, os caras não venderam os Bitcoins, não venderam os AVAX, na hora que tinha que ter feito, tava lá pra isso. Por algum motivo, alguém pôs a mão no bolso, um escorpião, e falou... Tinha um escorpião no bolso, não pôs a mão no bolso, e falou, vamos segurar mais um pouco que volta. Será que passou isso na cabeça dos caras? Caramba, mano. Assim, eu nem sou investidor. E eu sei que se você deixar a emoção tomar uma decisão no mercado financeiro, você tá lascado, cara. Tá lascado. Então, teoricamente, com 300 milhões de dólares, eles teriam parado o ataque. Porque eles teriam feito o PEG voltar até o ponto que os caras não iam mais ter dinheiro para continuar vendendo o ST. Não ia ter mais, o cara não ia ter mais tanto. Quantas pessoas têm centenas de milhões de UST para poder ficar dampando, né? Mas aí, deixaram ganhar tração. No que ganhou tração do resto do povo em panic sell vendendo tudo, aí ninguém mais segurou. Quanto tempo precisou isso? Menos de um dia. Menos de um dia. Menos de um dia, depois que teve a faísca inicial do ataque, a coisa foi, mano, aí foi ladeira abaixo. Poderiam ter segurado com 300 milhões. E poderiam. Tivesse vendido as AVAX. Ah, não sei se tem liquidez de AVAX. Tivesse vendido os Bitcoin, cara. Os caras não compraram pra isso. Não venderam porque não quiseram. Foi uma decisão ruim da galera. Outra, né? Decisão ruim da gerência, da diretoria, da governança, de não mexer naqueles bitcoins. Quando decidiram, tarde demais. Eu falei aqui na live, demoraram demais para fazer o movimento. Não achou a pessoa para assinar Mutsig, né? Não achou. E aí, cara, veio abaixo. Beleza. Primeiro colocaram 750 milhões lá de empréstimo para levantar um recurso. Foi suficiente? Não foi suficiente. E agora a galera tá falando, ah, pega os Bitcoin então que vocês têm. Pega os Bitcoin que vocês têm e paga a galera. Agora se lascaram. Porque, oh, vamos falar que o dano é muito superior ao que eles tinham em Bitcoin lá. E aí a gente vai olhar a carteira dos caras. Vamos olhar a carteira dos caras. Carteira Luna. LST. E olha só. A carteira dos caras, que tinha 42.530 bitcoins, esses bitcoins foram sacados. Esses bitcoins foram sacados. Pra onde? A gente consegue ver? Vamos abrindo aqui, a gente consegue ver alguma coisa, né? Aí se você entra no bloco aqui dessa transação específica, né? Tá aqui o resto da transação. Foi sacado lá 42.530 bitcoins para esta wallet. Vamos entrar nessa wallet para ver também o que tem nela? Cliquei, abri a wallet. Olha só. Depositaram os 42.530 numa wallet e sacaram de novo para outro endereço. Vamos seguir o próximo endereço. E o próximo endereço? Depararam aqui 30 mil bitcoins para uma wallet, 12 mil bitcoins para outra wallet. Vamos olhar
e que tem nessa wallet de 12 mil primeiro. Essa wallet de 12 mil foi parar numa wallet e foi sacada de novo. Ó, creditou aqui, entrou e saiu de novo. Vamos continuar seguindo esse bloco. Ela se juntou com a transação com mais 12 mil e voltou para a wallet da Luna. Então, quando a gente olha aqui esse mais 28 que foi creditado aqui, a gente já sabe, então, que aquele 12 mil foi creditado com mais 12 mil de uma outra wallet e virou os 28 e foi parar na wallet da Luna de novo, tá? Então, os 28, eles começam a seguir um outro caminho. Vamos voltar lá para os 30, então. Cadê os 30? Vamos começar a seguir o 30. Vamos olhar o 30. Então, vou abrir esse de 30 primeiro aqui. Então, aqueles 28, eu tô parado lá. Já sabemos que os 12, né? Ele splitou aqui 42, virou 30 e 12. E o 12 se juntou com mais 12 e voltou para a wallet da Luna. Então, a gente já volta para a wallet da Luna para seguir esses outros, tá? Vamos olhar os 30K primeiro aqui, Bitcoin. Os 30K Bitcoin foram para uma wallet que já teve 22 mil. Né? E aí ele foi sacado de novo. Vamos olhar aqui no bloco 735.653. E aí, ele foi enviado, ele se juntou com mais o que tinha um pouquinho naquela wallet lá e sacaram 37, né? Então, os 30 mil mais 7 que tinha aqui nessa wallet, 6 e pouco, mais alguma coisa que tinha perdido aqui, virou os 37 e se juntaram e foram aqui para essa wallet, que aqui, neste BitInfo Charts, ela tá como uma wallet da OKEx. Mas, porém, contudo, todavia, se a gente pegar esse endereço e soltar lá no O, era oxt.me, a gente colocar esta wallet aqui, ela diz pra gente que esta wallet é da Gemini. Então, foi parar na exchange Gemini. Então, 37 mil bitcoins foram parar na Gemini. Guarda esse número. Vamos voltar lá para os 28. Então, sabemos aqui o destino de parte dos bitcoins. Estão na exchange centralizada lá, foram parar na Gemini. Vamos voltar lá para a primeira de novo. Vamos olhar os 28 agora, que a gente sabe que foram, era 42. Virou 30, foi para um lado, que juntou mais 7, foi parar na Gemini. Os 12 se juntaram com mais 12 e voltaram para cá. Como com mais alguma coisa, viraram 28. Tá? Então, juntaram para cá. 28, foi sacado esse 28 daqui de novo. Vamos começar a fazer o mesmo trampo agora. Para olhar, sacou 28. Esse 28 sacou, veio para cá. Para essa wallet. Essa wallet aqui, mano, é uma wallet com muita coisa. Uma wallet com muita coisa. Como é uma wallet com muita coisa, a gente pode ter uma suspeita de que é uma wallet de exchange. Porque, olha só, tem aqui 8 bitcoins, 2 bitcoins, 1 bitcoin creditado. Sai, entra 14, sai 14. Entra 9, sai 9. E muitos valores e muitas transações. Muitas, olha só. Só no dia... é isso que a gente tá vendo, 5/1/2021. Nossa, estamos vendo 2021, 2022. Não, os 28 mil estão aqui, né? De cara. Aqui, essa wallet. Então, vamos pegar esse endereço. Aqui não tá falando de onde é. Aqui, nessa página aqui não tá falando de onde é. Tá? Então, a gente vai lá na OXT de novo. E talvez eles tenham uma dica de onde que é. E tem. É uma wallet que não é tão utilizada, mas é uma hot wallet da Binance. Tá?
Então, é uma hot wallet da Binance. Então, os valores, eles foram splitados, foi 37 mil bitcoins foram parar na Gemini, 28 mil bitcoins foram parar na Binance e estão lá trocando ideia com o CZ. Tá? Tá lá na mão do CZ. A questão toda é, não houve transparência nenhuma, em nenhum momento, sobre a movimentação desses bitcoins. Não houve. Então você já subentende, e óbvio, bom, isso a gente já sabia, não tinha um sistema por trás gerindo a venda automatizada desses bitcoins, justamente para conter um momento de crise como aconteceu. Não teve. Isso é manual. Isso aqui provavelmente é o Dokwon com o sócio dele, com mais alguém, que usaram uma Multisig. Espero que tenha sido uma Multisig. Esperamos que tenha sido uma Multisig. E movimentou. Então esses valores foram todos para Gemini e foram para Binance. A partir do momento que isso foi creditado nas contas desses caras, na Gemini e na Binance, a gente não tem mais como saber se eles venderam, se eles não venderam. Por quê? Porque a partir do momento que isso, esse valor, ele é creditado na sua conta da exchange, ele vira um número dentro do banco de dados. Não significa que todos esses valores que passaram aqui eram da Luna. Não dá nem para saber. Não dá para acreditar que eram, né? A gente sabe que a Binance solicita o depósito, ela te passa uma wallet, você deposita na wallet. A partir daí, isso entra pro balanço na exchange e aí vira continha de banco de dados. Até eles resolverem sacar, mas você nunca mais sabe. As exchanges, na verdade, elas atuam como um dos melhores mixers de criptomoedas. A gente sabe que esses valores foram creditados na conta do Dokwon ou da LFG, né? Muito provavelmente da fundação, tanto na Gemini quanto na Binance. Mas, a partir daqui, a gente não consegue mais acompanhar que é para onde foi, se eles venderam, se não venderam. Agora, a gente pode supor que eles venderam grande parte desses bitcoins por causa da dampada do valor do bitcoin. Vamos combinar? Deu uma dampada. Então dá pra gente inferir que após esse momento foi creditado lá, né? Aqui eu voltei pro 28, né? Tá aqui no meio. Cadê o wallet da Binance? Perdi. Bom, tá em algum lugar aqui. Eu tô procurando na minha tela, vocês não estão nem vendo, mas eu tava tentando caçar na minha tela o wallet da Binance, mas eu perdi ela. Dá pra ir mais pra frente aqui ainda, que eles mandaram pra uma outra wallet, ó. Cadê? Se a gente quiser ir mais pra frente, a gente viu que a wallet era da Binance, aqui foi mais pra frente. Não, essa aqui é a wallet da Binance, ó. Essa aqui é a wallet da Binance. E foi para lá, foi sacado 300... Não, foi sacado os 200, os 28 mil, e foi sacado os 205. Vamos ver também. De repente a Binance está movendo internamente. Vamos ver os 28 mil. Porque os outros 300 é troco, né? Ó, foi enviado para cá. 28.243. Porque já mixou com as outras transações. Veio para essa wallet aqui. Cara, e essa wallet... Ó, essa aqui veio para Hot mesmo. Quer ver que é Binance também? Aqui já é a própria Binance fazendo... Olha lá, é a Hot Wallet da Binance. Ela fazendo o remanejo aí de valores entre as wallets deles. Então lá era uma wallet de depósito, aí moveu da wallet de depósito para a Hot Wallet. E aí, cara, esses valores eles se misturam, é a própria Binance fazendo a gestão do recurso que já é dela, o Bitcoin é dela, e ela pega esses Bitcoins, joga lá e aí mistura, e você pede um saque. Pode ser que você vá lá agora e peça um saque de Bitcoin na Binance e saia dessa wallet. E aí se perde. E aí você nunca mais vê. E os rastros daí pra diante já foram.
tá? Você não acompanha mais. Só que teve um dump, teve uma queda muito acentuada do valor do Bitcoin. Então você pode imaginar que ele veio ao mercado e dumpou esses tokens no mercado. Dumpou esses tokens, dumpou esse Bitcoin no mercado, né? Na tentativa de se salvar. E agora, pergunta que eu faço para o chat. Chat, levando em consideração essas informações, Bitcoin foi para exchange. Bitcoin caiu horrores de valor depois dessa movimentação. Vocês acham que eles têm bitcoins para pagar a galera? Difícil, né? Agora que eu vi Xincholão, obrigado pelo sub, valeu pelo Prime. Tamo junto. Tamo junto. E não, né? Acho que já era. Os caras devem ter pego. Eu tô sendo pessimista, né? Eu tô fazendo mau juízo do Kuon. Eu tô pensando aqui comigo que muito provavelmente eles converteram isso aí o suficiente pra salvar a própria pele. E a galera, mano. Até porque, vamos ver, a gente viu os 28, né? Vamos olhar os 309. Pra onde que foi esse 309? Ó, 309 foi pra uma wallet que juntou um pouquinho e virou 314. Aí 314, Bitcoin. Ah, foi pra outra hot wallet também, olha isso. Não, nem splitou. Achei que ele pudesse, de repente, ter splitado pra ele. Mas não foi, viu? Pra outra hot wallet daqui já era também, você não acha mais. Vamos ver? É, veio pra hot wallet mesmo, ó. É a própria hot wallet da Binance, é a mesma. É o mesmo lugar. Ele splitou, mandou pra outro lugar, juntou com mais e voltou pra hot wallet. Aí veio direto pra hot wallet. Cara, nunca mais. Acho que já era, cara. Então, essa grana, esses bitcoins foram parar na exchange. Da exchange, só quem sabe o que aconteceu. Game over credibilidade, né, André Julião? Pois é, a questão toda foi a falta de transparência em relação ao que estava sendo feito. Ó, o Henrico, quem ganhou, ganhou, quem não ganhou, perdeu. Pois é, né? Pois é. Aí, meu irmão fazendo às vezes de doutor Balotinho hoje, também é doutor, né? Doutor Rico é doutor também, então é por isso, é piadista também, né? Vem aí com as piadas, não tem gaut. Não tem doutor Balotim, tem o senhor doutor Henrico mandando ver nos trocadilhos do dia. E ainda há pessoal para incentivar a compra de Luna UST. Pois é, Kátia. Ai, isso me deixa indignado num nível. Eu até fiz um post no Twitter esses dias e tem gente que me condena, cara. Tem gente que acha que eu... Ah, porque tá falando, é problema de quem comprou, problema de quem comprou. Cara, não é bem assim problema de quem comprou. O problema é que eu já falei aqui algumas vezes. A gente vive numa sociedade quebrada, falida. As pessoas estão sem dinheiro. Aí chega um maluquinho num YouTube bonitão, todo pomposo, ostentando a caranga, ostentando a carroça dele que tem um cavalinho na tampa, né? Que aí o cara fala, olha como é fácil, vem na minha que você vai ter igual. Cara, o brasileiro não tem educação financeira. É pífia, a gente mal sabe fazer conta de mais e subtrair. A gente já erra fazendo essas contas, né? Pensar num plano futuro, nem estratégia, a gente não tem pensamento lógico. Não tem pensamento lógico. Desculpa, brasileiros, mas eu sou brasileiro, me incluo. Não temos um pensamento lógico.
Aí chega o bonitão, todo pimposo, lá nos YouTube e no Instagram da vida, falando: olha como é fácil, vem na minha que você ganha um carro, vem na minha que você ganha não sei o que lá, vem na minha que você ganha celular, porque é só fazer isso, é só fazer aquilo. É óbvio que esses caras têm culpa. Mano, é óbvio, não adianta, porque eu vi uma galera crucificando o povo que entrou. Eu concordo, entrar é errado, o povo tem a sua culpa. Mas a gente tem que entender que um povo ferrado, que, como os brasileiros estão, o cara quer qualquer oportunidade de ganhar dinheiro, qualquer uma. E é aí que esses oportunistas entram fazendo, usando da sua influência, porque eles constroem a sua influência, oferecendo meios rápidos de se ganhar dinheiro, e aí você cresce muito rápido em rede social, muito rápido. E leva uma galera pro buraco. E aí esses caras levam a galera pro buraco e volta depois na rede social falando assim: cara, a culpa não é minha. Eu falei que tinha riscos. Quem fez, fez porque quis. Ah, mano, pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, é uma palhaçada o que esses caras fazem. Eles não têm um mínimo de responsabilidade. Não tem nem vergonha. Não tem nem vergonha. E não tem mesmo. E a galera, o cara vai vender curso, vai vender grupo VIP de sinais no WhatsApp, no Telegram, e vai pegar mais uma porrada de tonto que quer ganhar dinheiro. Criptomoeda. Obviamente tem aproveitadores. Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda. Mas tem a galera que entra na onda dos outros justamente pela falta de informação. Olha lá, olha, Kátia. Vamos sortear a camiseta. Você quer sortear agora? Olha só, a Kátia, lá do Mundo Cripto Feminino, ela disse que vão sortear duas camisetas, como a que eles prometeram lá na live que a gente fez, né? Pra mandar pra galera do bloco. Vamos fazer agora? Vamos sortear uma hoje? A outra a gente sorteia na sexta-feira, pode ser, Kátia? A gente sorteia uma agora e sorteia a outra na sexta? Vamos fazer? Se a Kátia der ok aí, a gente faz uma já. Eu abro. Vamos. Então, olha só. Vamos lá. Pera aí que eu vou dar um jeito no bagulho aqui, mano. Opa, aqui, ó. Nossa, não quero vender as de Bitcoin. Eu quero ver. Tem aqui, Nightbot. Vou trocar uma ideia com os bot aqui, ó. Ó. Vamos fazer assim, ó. BTC Hodl 100. Vamos fazer assim? Ó. Kátia, eu escrevi certo. BTC Hodl 100. Vamos de BTC Hodl 100? Bora. Galera, se inscrever aí. BTC Hodl 100. Vai ter um sorteio de camiseta e vai ser agora. Eu não lembro se é BTC 100, HODL ou HODL 100. Agora já foi, o povo já foi, Kátia. O povo começou a meter BTC, HODL 100. Mas é esse. É do projeto da Kátia lá, o Mundo Cripto Feminino. Que a gente fez o vídeo mostrando como fazer as compras aí recorrentes de Bitcoin fazendo preço médio. E quem faz preço médio no Bitcoin, não se preocupa. Quem faz preço médio no Bitcoin... não se preocupa com preço, não se preocupa com dor de cabeça. Cara, chega lá dia 10, recebeu? Põe lá um troquinho lá no Bitcoin e segue feliz, né? Faz todo mês, o mesmo aporte. Você vai ver que lá na frente, cara, e não importa. Mas não comecei antes. Não, pode começar a qualquer momento. Qualquer momento. E lá no projeto com a... é Stack Sats ou outro modelo? Qual que é, Kátia? Manda pra nós, o Luciano Rocha perguntou, é a camiseta Stack Sats. Estacar uns satoshizinhos aí. Acho que é essa, né? Ó, a camiseta é mó bonita. As duas camisetas deles são legais demais. Vamos ter que ver com o tamanho.
Tá, beleza. Eu vou sortear a camiseta, aí a Kátia vai entrar em contato e aí vocês vão negociar qual camiseta que é, o tamanho da camiseta, ver com ela, tá? Ó, vou pôr aqui os últimos 45 segundos aí, para quem não se inscreveu ainda, é só escrever no chat PTC Rodley 100, que vai sair uma camiseta do projeto neste momento. Ó, quem escreveu BTC Rodley 100, já ficou azulzinho. Azulzinho já está inscrito para o sorteio. Ai, meu Deus. Tá o Takushi e a Mai Maeda. Nossa, isso aumenta a probabilidade do Takushi de ganhar em pelo menos 50 vezes. Porque ele vai ganhar e vai perder. Imediatamente. Né? Porque é tipo, é uma lei do universo, né? Mai Maeda tá aí. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Mas vamos lá, ó. É só mandar PTC Rodley 100. Ô, já deu ready aqui, né? Então, ó. Que rufem os tambores. Que rufem os tambores. Vamos ver quem vai ser o sorteio que vai levar a camiseta. Rodrigo Said! Rodrigo Said, meu caro! Levou, levou! Cadê o Rodrigo? Ah, que pena que ele vê o Rodrigo sem, é porque tá no chat, né, Rodrigo? Já foi, já, ó. Já troca a figurinha. Kátia, é só chamar, ó. Rodrigo Said. Aí, por sussurro. Não, não é Rodrigo RCM, não. Que Rodrigo RCM? Não é Rodrigo RCM, não. É o Said, ó, já até respondeu, opa, tá? Então, tá aqui, ó, vou até marcar aqui, ó, cadê? Ó. Eu tô colocando, tô marcando os dois aqui, ó, Kátia, pegou o nick? Ó, tá aí, ó, mandei algumas vezes aí, já foi. Eu sou secretário do Rodrigo Said. tá aí, já foi. Re235, obrigado pelo resub, viu? Valeu pelo Prime, 11 meses, tamo junto. E M Gouveia, obrigado também pelos 10 bits. We Burn, valeu aí pelo follow. Tamo junto. Já foi sorteada. Essa já foi, tá? Vamos voltar aqui pra nossa live. Então, vimos aí as histórias sobre o caos da Luna, né? Acho que esse, a gente já veio validando, a gente já veio comentando quase que em tempo real, né? Todos os dias. Breaking, Luna just confirmed that they sold... Mamba, você tá falando porque a gente confirmou ou por quê? Os caras confirmaram agora os 80k. E confirmou aí, cara. Tá certinho, né? Vimos aqui, parece que foi, né? Parece que foi nessa casa aí. Beleza. Então, venderam. E disseram que venderam e foi dentro da exchange? Venderam. Obviamente, os bitcoins que perderam... Os bitcoins não, talvez não existam mais, estão espalhados em novas mãos, novas baleias que estão acumulando seus bitcoins, nas mãos de novos holders de bitcoin, mas sabemos que os caras levantaram aí na casa de 3 bi, e esses, provavelmente menos, né, o bitcoin tá, os caras tiveram preju, né, mas que fosse 1 bi e meio, 2 bi, alguma coisa do gênero, os caras levantaram de recurso. Agora tem que ver como que eles vão levantar a empresa com esse recurso que eles levantaram, né? Pois é, foi isso que aconteceu com Luna. E aí, então, tô chegando onde eu queria, cheguei. Então olha só que maravilha, falamos de Luna. Falamos como Luna funcionava, cansamos de entender como Luna funcionava aqui na live. Cansamos de acompanhar Luna.
Ai, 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 como existe entretenimento vendo as empresas caírem. Pois é, Tuco. Assim, é triste porque muita gente, inclusive muitas pessoas aí, tiraram a vida, né, nessa brincadeira. Tem muitos relatos aí de pessoas que não aguentaram o tamanho do tranco por causa das dívidas em que se meteram. Eu falo dos brasileiros que não tem tanto conhecimento ou estratégia financeira ou uma educação financeira adequada, mas em outros locais do mundo também, né? E muitas pessoas aí têm relatos no próprio Twitter, muitas pessoas aí tiraram a própria vida. Isso, infelizmente, acontece de maneira recorrente no nosso mercado. Quando grandes projetos assim quebram, a gente acaba escutando muitas histórias nessa linha. Então essa talvez seja a parte mais triste, principalmente para as famílias, né? E se, obviamente, se as pessoas tinham algum vínculo com a família. Mas é uma parte triste, né? O cara não chegar no ponto aí. Mas, assim, eu acho que dá para entender. Chegar num ponto, o cara não tinha mais para onde ir. Não tinha mais perspectiva. E ele fez o que ele achou que era melhor para ele. E, ok. Aí, a gente chega aqui no Justin Sun. A gente viu recentemente que o Justin Sun, ele tava lançando uma stablecoin nos moldes da Luna. Vocês lembram? A gente falou disso aqui há algumas semanas, aqui no Morning Crypto. Falamos de qual a chance de dar certo a criptomoeda, a stablecoin do Justin Sun, visto tudo aquilo que a gente já viu sobre o Justin Sun, os copypasta, copycat que ele faz, as histórias ao redor do Justin Sun que a gente já viu, a gente já explorou aqui na live. Aí, esse cara, ele começa a dar entrevista dizendo que a moeda dele é diferente. Dizendo que a stablecoin dele é diferente. Vamos lá. Aí a gente tem que pegar e fazer um comparativo agora, tá? Porque Luna quebrou. A dele não vai quebrar. A dele não vai quebrar. Como que funcionava a Luna? Luna tinha uma stablecoin UST e uma criptomoeda Luna. E toda vez que você queimava o UST, emitia a Luna. Toda vez que queimava a Luna, emitia o UST para contrabalancear e deixava a arbitragem atuar, pegando essas pequenas oportunidades de mercado. E isso fazia com que o valor ficasse estável de maneira automatizada. Isso porque é uma criptomoeda, é uma stablecoin algorítmica. Beleza, essa era a Luna. Como que funciona a moeda da Tron? Da Tron, como que funciona a moeda da Tron? Funciona assim. A moeda, a stablecoin da Tron chama USDD. USDD. Toda vez que você queimar o USDD, ele emite Tron. Todas as vezes que você queimar Tron, você emite o USDD. E aí você deixa uma lógica de mercado para arbitragem para fazer com que ela se mantenha estável. Não tem nenhuma semelhança com a Luna, né? Zero. Zero semelhança com a Luna. Zero. Ok. Vamos falar sobre o collateral. A Luna, para tentar se proteger, começou a diversificar as suas garantias, suas reservas, e fazer reservas em outras moedas. Fez um pouco no Bitcoin. Fez um pouquinho em AVAX, né? Pegou um montão de Bitcoin e fez um pouquinho em AVAX. E qual que era a meta dos caras? Era fazer uma reserva de 10 bilhões de dólares em uma moeda, em outras criptomoedas, né? Essa era a meta da Luna. Como que funcionam essas garantias alternativas da Tron? A Tron terá como moedas alternativas
algumas criptomoedas também. Eles vão ter Tether, vão ter DAI, vão ter o USDC e mais alguma outra criptomoeda no valor de 10 bilhões. Tá aqui a diferença. Vocês perceberam? Eu juro, cara. Esse é... E... Mano, eu não sei o que falar. Eu não sei o que falar do Justin Sun. Eu não sei. Aí, mano. Esse cara... Aí, bom, beleza. Vocês acham que não tinha ainda? Tá. A gente estava falando esses dias que o Anchor Protocol, para poder se manter a 20% de yield no ano, já estava difícil. Já estava difícil. Porque era 20, diminuiu para 19, e de repente no último momento lá parece que desceram para 4, né? Mas aí o mercado já tinha burnado inteiro. A Tron vai fazer uma coisa que é tipo isso, mas não é isso. Só que o da Tron vai pagar 30% ao ano. Cara. É tirar o mercado inteiro de palhaço. Este cara, o Justin Sun, ele tem o dom, ele tem o dom de tirar o mercado de palhaço. Aí ele deu uma entrevista para a CoinDesk e ele pegou e falou assim, o problema da Luna é que eles estavam muito alavancados. Aí os caras perguntaram, mas e esses 30%? Não, esse 30% é só marketing. O nosso a gente vai baixar antes, a gente não vai deixar correr 30%. Porque a gente sabe que a galera... É pouca gente, é só quem entrar agora que vai pegar 30%, porque depois não vai conseguir pegar. E a gente vai escalonar, se o cara deixar 3 meses é 5, 6 meses é 10, não sei quantos meses é 20% e tal. Mano, esse cara, o Benê Castro, TTPDM, tem tudo pra dar errado. Tem tudo pra dar errado. Eu não sei quanto ele tem stakeado lá neste momento. Eu não sei dizer. Eu não sei se o Dapper Radar traz a informação da Tron pra gente. Será que traz? Não, aqui é só... não tem busca. Busca. USDD. Será que tem o USDD já? Eu acho que não tem. Ele lançou essa semana. Tem o USDD, mano. Vamos ver o que a gente acha de USDD? Não tem. Não tem nada aqui. Ele tá querendo pedir pra abrir minha wallet. Importar o token. Você tá de brincadeira comigo. Conecta sua wallet. Ele não fala, cara. Ah, tá lá. Esse aqui, ó. O total supply, 286 milhões. É relativamente pequeno. Relativamente pequeno. Isso aqui, 200 e poucos milhões... Tá na casa que a Luna tava no início do ano passado, né? Stakeado lá no protocolo. É o que tá, não sei se é o que está stakeado no protocolo, é o que está emitido. Mas, se ela não tem uso... Vamos falar de um diferencial. Por que que o BUSD não quebra? Porque a Binance, ela criou um ecossistema ao redor do BUSD... Onde o BUSD é extremamente utilizado dentro da plataforma dos caras. Tem muito uso, tem uso. Tem uma função utilitária lá dentro. E aí, por usar o BUSD dentro dos esquemas piramidescos da Binance, você tem incentivo, você não paga FII, você parará. Tem as paradinhas deles lá. Então a galera usa muito BUSD. Usa muito. Agora, a Tron está fornecendo, tem a capacidade de fazer como a Binance e criar utilidade para o token, porque outro problema do UST que a gente já viu aqui,
mais de 60% de todos os tokens estavam stakeados na Anchor Protocol. E era o único caso de uso do token. Ora, o transporte era o único caso. Não estava em tantas exchanges, não tinha tanto volume nas exchanges. Galera, eu usava tudo, pegava o token e stakeava lá por causa dos 20%. Cara, me parece, eu tenho a impressão... não tem um volume tão alto e tanta utilidade assim. O Justin Sun, na entrevista, diz que vai ter. Mas, em princípio, não tem. E é este o token, é esta stablecoin, o USDD, com estas características que o Justin Sun lança e traz para o mercado. E diz que é diferente, que a dele vai ficar de pé, que a outra não ficou porque os caras vacilaram. Ah, porque era alavancado, só tinha um caso de uso. É, erraram lá na Anchor Protocol. Foi o conjunto, né? Não foi uma coisa isolada. Foi o conjunto das cagadas. Ó, o Rodrigo RC matou aí, como sempre. Ainda mais falando de Justin Sun. Primeiro, marketing. Depois a utilidade. Primeiro o cara quer saber de vir pra rede social. É que nem a Tether. Veio pra rede social tirar sarro. Não, porque a minha fica de pé. A minha é um pra um. Tether, o que você vier resgatar, você resgata. Bateu lá, despegou. Agora veio o Justin Sun. Uma semana depois. Durante o caos, na verdade, né? Praticamente durante o circo pegando fogo. O maluco vem e começa a tirar onda agora com a stablecoin algorítmica dele, que é totalmente diferente da Luna e que por isso não vai quebrar. E aí tá toda a diferença que eu acabei de listar para vocês. Ô, Thiago, bom dia, cara. Ó, infelizmente, RX por hora só serve para transacionar mais barato. Eu concordo contigo. Concordo, mas Terra Luna também transacionava barato, né? Pensar que a stablecoin é uma maneira de você transacionar entre exchanges. E é transacionar, não é manter a moeda lá, né? Não manter a moeda lá na stablecoin. Não faça isso com Tether, não faça com USDC, não faça com USDD, cara. Olha o exemplo que a gente teve com Luna. Existe uma chance muito grande de dar ruim. Quer brincar no cassinão? Eu sempre falei aqui. Nenhum de você brincar no cassinão. Zero problema. Mas sabendo que é um cassino, tem chance de dar errado. Beleza. Faz o que você quiser. A grana é sua. Faz o que você quiser. Mas, cara, esteja ciente dos riscos. Ainda mais... com o exemplo que a gente acabou de ter na semana passada, com o caos já anunciado, porque eu vinha falando de Luna, cara, eu acho, ó, não é querendo, não vou me gabar por causa disso, mas eu venho falando de Luna já faz um tempo, e de diversos sinais esquisitos, e coisas que a gente já estava estranhando, e coisas que não batiam mais. Tem um monte de gente falar, mas... já era anunciado. Cara, realmente era. Mas por que não estavam falando disso? Por que a galera fica só incentivando o uso e não fala dos riscos? Porra, tem risco, tem que ser falado. O cara tá estranho, tem que ser falado. Tem coisa que não tá batendo, tá faltando notícia, tá faltando transparência. Tem que ser falado. E aí você toma a sua decisão. Mas, puta. Cara... A chance de dar ruim é muito grande. E a gente vai mais longe ainda. A gente conhece todas as histórias de megalomania do Justin Sun. Que achava que o Do Kwon era todo o cara, porque vinha falar nas redes sociais, vou comprar 10 bi, já comprei um e meio, comprei três, né?
Nayib Bukele, esses caras, tudo tem o ego infladíssimo. Agora você tem o mercado inteiro que tem o ego inflado e tá aqui. Mano, Justin Sun, ele tá muito mais longe. E o Justin Sun não joga limpo e ele faz questão de deixar isso claro pro mercado, cara. Não, fique esperto. Quer brincar no parquinho do Justin Sun? Brinca. Mas saiba que quem tá no controle é ele. Tá? Saiba que quem tá no controle é ele. Não é você. Fique esperto. E é o Justin Sun. Não é... Cê, ó, não é que eu vou não vou defender passar pano. Não vou falar o nome também, que se dane. É o Justin Sun. Ponto. A gente já estudou muito sobre o Justin Sun aqui. Tem lives anteriores, busca nos vídeos, vocês vão ver quem é esse cara por trás da Tron. Fique esperto, mano. Fique esperto. Né? Cassino bom é assim, né? Os caras. Cassino, né? É cassino. Ó, Dani, já perguntou, tem corrida hoje? Boa, Dani, boa. Eu não vou conseguir entrar no tópico... Apenas cuidado. Tá? Apenas cuidado. Né? É, eu não vou conseguir entrar na pauta do Ethereum que eu queria entrar hoje. Eu vou guardar ela pra amanhã. Mas... Como a Dani acabou de lembrar... Sabe o que a gente vai fazer agora, indo para os finalmente da live? Sim! É hoje, é agora, é o momento! Este é o momento! A nossa... Shitcoin Horse Racing do Morning Crypto, que vai acontecer em instantes. Eu já vou até deixar aberto aqui, ó, só pra gente poder fazer a nossa corrida, o nosso sorteio aqui de quem vai escolher com qual cavalinho vai correr, qual será a shitcoin que vai aí dominar o nosso cavalo e influenciar na sua corrida hoje. Então, ó, se você escrever cavalinho no chat neste exato momento, você pode ser escolhido aí. Já vai pensando numa criptomoeda, qualquer criptomoeda entre as top 100 criptomoedas do CoinMarketCap, já vai pensando na sua moeda, tá? E vai dropando um cavalinho no chat aí. Vai dropando cavalinho no chat e em instantes, eu vou sortear, vou selecionar quem vai escolher o seu cavalo. Na verdade, quem vai escolher a sua moeda para o seu cavalo branco. Quem será o jockey do cavalo branco? Então, já um monte de gente já mandou um cavalinho aí, vamos ver quem vai ser o primeiro. Pode escrever no cavalinho aí, são 4 cavalos, tá? Derrufem os tambores. Vamos ver quem vai pilotar o primeiro cavalo. É o Alain Barré, meu cara. Alain Barré, qual a cripto que vai pilotar o seu cavalo, meu amigo? Já manda aí pra gente, qual que é? Pode ir mandando o cavalinho aí, eu já vou sortear o segundo cavalo. Ada. Então, o cavalo branco vai ser pilotado pela variação da Ada, tá? Vamos para o segundo cavalo, então. Para o segundo cavalo, que rufem os tambores, quem será o sortudo que vai escolher a cripto do segundo cavalo? Ah, não acredito! De novo, Dani Morales! Doutora Anne, qual que é a sua cripto? O cavalo que tu vai pilotar é o cavalo azul, né? É o segundo cavalo. Da outra vez você foi o terceiro cavalo. Qual criptomoeda que vai pilotar o seu cavalo? Vai de Shiba de novo?
Meu Deus! Boa Shiba. Dó, mano. Já vai perder de novo. O cavalo Shiba só perde. Só perde. Apesar que eu não sei como foi o final de semana, né? Vamos ver agora quem vai pilotar o cavalo verde. Que Rufi Vigores. Quem será o cavalo verde? O Elfero, meu caro. O Elfero. Qual que é o seu, a cripto do seu cavalo? Fala pra gente. Manda aí. Welfero, pode só digitar uma cripto aí, cara. Top 100 do CoinMarketCap. Nossa, Luna é muito F, né? Cavalo não sei nem se anda. Apesar que é pela variação, né? Ele pega a variação da moeda entre as... ele pega da hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias e 60 dias. Escolhe aleatoriamente a variação de uma dessas. Welfero, ó lá, já começou a contagem. Bate? É bate, então. O cavalo verde do Welfero vai ser pilotado pela Bate, aí do Brave Browser. E o cavalo marrom, último cavalo, quem será que pilota esse último cavalo? Jonzeira, é ele! Ele, ninguém menos que Jonzeira! Vamos lá, meu caro. Quem pilota o teu cavalo, Jonzeira? Solana! Solana, mas foi direto. Sol, tem sol, tem sol. Três voltas. Três voltas. Galera, já está aberto. Você já sabe, então. Cavalo branco vai ser pilotado aí pela variação da ADA em tempo real. O cavalo azul, por Shiba. O cavalo verde, por BAT. E o cavalo marrom... por Solana. Já estão abertas as apostas. Já estão abertas as apostas. Tá? Eu já vi que no fundo atual tem 100. Deixa eu ver aqui, ó. Ó lá. Tem 100 bloquitos, 200 bloquitos agora de dois participantes. Já aposte no seu cavalo. Exclamação bet. Branco. Se você quer apostar no cavalo branco. E coloca a quantidade. Exclamação bet. Azul. E você quer apostar no cavalinho azul. E vai ser pilotado pela Shiba. Exclamação bet verde. Se você acredita que o cavalo do bat do Brave Browser vai ganhar. Exclamação bet marrom e a quantidade. Se você acredita que o cavalinho marrom da Solana vai levar. Tá? Assim que completar a primeira volta, eu vou parar as apostas. Tá? Então, vamos ver que pé que vai dar essa corrida. É 3. Opa, deixa eu tirar da tela aqui, né? É que eu coloquei tudo errado. É 3, é 2, é 1. Que vença o melhor cavalo. Que vença a sua shitcoin preferida. E lá vai! E dispara na frente, Chip Solana! E vai que vai, Solana, e parada na frente na primeira volta. Shiba fica devagar. Meu Deus, olha, bate passando Shiba. Todo mundo passa Shiba. Ada vem lá atrás. Solana vem na primeira volta disparado. Vai completar a primeira volta. Fechar as apostas. É 3, é 2, é 1. Apostas fechadas. Não aposta mais. Olha lá. Mas que é isso? Olha a Bate chegando! É Bate chegando e quer pegar a posição aí da Solana, cara! E ficou pra trás de novo. Lá vai Shiba na última posição. Solana segue sozinho. Sozinha na frente. Seguida aí de Bate. E de Ada que vai passar a segunda posição. Bate vai... aliás, Ada vai pegar a segunda posição. Tá querendo, tá querendo. Ada dispara. Será que vai buscar? Vai buscar Solana na última volta? Será? Mas não vai buscar nada, cara. Olha lá, Solana disparou. Solana disparou. Bate, vai passar Cardone de novo. Corra, cavalo.
ficou Ada e Shiba, meu amigo, mas é uma vergonha. Shiba vai tomar uma volta da Solana. Vai tomar uma volta da Solana. E lá vai Solana. Deu Solana. Deu Solana. Deu Solana. Solana primeiro lugar, cara. Quem que fica em segundo agora? Ada tomou a segunda posição. Passou o Brave Browser, cara. Segundo lugar definido. Agora que Shiba resolveu correr, né? Agora que Shiba resolveu correr. Que vergonha, mano. Shiba não ganhou uma. Nem veio com a segunda, não. É só uma. Já era, cara. Já era. Que vergonha. Shiba não leva nunca, cara. É inacreditável. É, o Ed deve criar um bojo pra avacalhar. Pior que não, cara. Pior que não. Nossa. Tome. Quem ganha? Mano, olha isso. 1613 bloquitos. 1613 bloquitos. 23 participantes. 13% apostou no cavalo branco da Ada. 26% no cavalo azul da Shiba, 17% no cavalo verde do Bat e 43 fucking porcentos apostaram na Solana, que levou de ponta a ponta, a corrida aí, ó. Então, paguem marrecos, passem os seus bloquitos. Toma. E por conta disso, antes agora de fechar, eu vou abrir aqui, ó. Agora vou abrir, né? No final da live. Vou abrir a variação da Tron. A gente vai ver a variação da Tron na próxima live. E é amanhã. Então, a variação da Tron estará positiva ou negativa no próximo programa. Está aberto. Está aberto no chat aí para vocês, tá? Então já está aberta a variação da Tron. Estará positiva ou negativa? O código, eu vou publicar o código lá, miojo. Eu vou publicar o código lá no GitHub. Mas não tem não, cara. Não tem nada de sacanagem com a Shiba não, cara. Ela é ruim sozinha. Não precisa nem de ajuda. Cara, Shiba é ruim sozinha. Não precisa de ajuda. Não precisa de apoio. Não precisa de bote. Não precisa zaralhar a Shiba de jeito nenhum. Ela é ruim sozinha, cara. Ela consegue. Nenhuma. Teve uma. O máximo que ela pegou foi terceira posição até agora. Numa corrida aí. Né? Anterior, acho que é da sexta-feira. Corrida da sexta. E o resto, cara. Que horrível. Tá? Então, galera, ó. Recados. Sexta-feira agora. Sorteio de mais uma Hardware Wallet, mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, acontecerá na próxima sexta para os inscritos no canal. Aí, ó, estamos com 78 pessoas que já pegaram seus tickets. 78 de 305, na verdade, 78 de 364. Peguem os seus claro tickets. Claro que Shiva não vai ganhar. Ela não IMR Destructoid. Isso e pura intriga da oposição. Ah, não, né? Ela não ganha porque, cara, ela é shitcoin de raça. Shitcoin de raça. Eu vou pôr uma shitcoin pra correr. Põe Shiba. É certeza que vai perder. E dá pra escutar. Tem 100 shitcoin. Tem 100 shitcoin, né? Faz um teste com Luna. Eu já fiz uns testes com Luna. Mas é que assim, é que dia a dia muda, né? Ela vai ter uma variação negativa muito grande no, por causa dos últimos dias, né? Puta, a variação negativa dela é monstruosa. Aí ele dá uma equalizada, vai ficar muito próximo de zero.
Ah, não tem BRL, não tem BRL na corrida. Só tem as top 100, o bot, ele pega as top 100 moedas do CoinMarketCap. Ele baixa os dados de todas as moedas. Quando você escolhe a moeda, ele vai lá e baixa a taxa de variação em 24 horas. Desculpa, 1 hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias e 60 dias. E aí ele escolhe aleatoriamente entre as taxas de variação das moedas. Ele dá uma normalizada só por causa dos números negativos e bota pra correr. Aí ele escolhe aleatoriamente. Durante a corrida ele muda, inclusive, né? Por isso que às vezes o cavalo tá mais rápido, às vezes ele tá mais devagar. Mas ele escolhe aleatoriamente baseado na variação da moeda. Então ele tem 5 opções para escolher, 20% de chance. Só que você não sabe, porque ele escolhe aleatoriamente uma dessas 5, né? De repente ela teve uma baita de uma variação nas últimas 24 horas, mas no último mês você tá zoado, né? Ou teve uma variação gigante nos últimos 60 dias, tipo, ela acabou de lançar a moeda. A moeda bombou, entrou no CoinMarketCap Top 100. É uma variação gigante nos últimos 60. Mas aí, a variação das últimas 24 horas, shitcoin, né? É baixinha, porque não, nem tem volume direito. Aí quando o sistema escolhe, como ele escolhe aleatoriamente, não dá pra saber se ele vai escolher a variação dos 60, que vai fazer o cavalo correr mais rápido, ou vai escolher a variação das últimas 24 horas, sei lá, da última hora, que a variação pode ser pequena. Às vezes fica só escolhendo 24, uma hora e tal, e aí, cara, aí já era, F. Shitcoin é shitcoin, né? Shitcoin é shitcoin. Mas dá pra escolher igual também, tá? Quem quiser correr com a mesma moeda, fala, ah, quero correr com Shiba também. Também pode, dá, não precisa ser cada cavalo com uma. Pode ter mais de um cavalo como a shitcoin. Dá pra pôr todos os cavalos pra correr com o Bitcoin, por exemplo. Dá pra correr todos com... Shiba tá shibado no bot. Não, tá shibado porque é dela. Porque é dela, tá? Então, galera, é isso. Fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tivemos nossa corrida de cavalinho. Tivemos mais uma avaliação de Luna aí. Com mais uma informação agora pra vocês ficarem espertos. Sobre Tron. Que tá no páreo aí na corrida. Das stablecoins. Ai, meu Deus. É cada uma. Se pegar 4 Shibas, o dose que cuida vai durar 3 horas, né? Pra ter 3 voltas, né? É dose. O programa não acaba, Alan. Eu ponho as 4 Shibas pra correr no começo do programa e fecho com elas chegando no final da corrida, né? Já rodou o Paga Marreco pra amanhã? Já rodei. É a variação da Tron. Tá aqui, inclusive, na tela, ó. A variação da Tron estará positiva ou negativa no próximo programa. Já tem 1.240 bloquitos. 38% apostou em positivo, 62% apostou em negativo. Aí o Paga Marreco de amanhã já está aberto. Beleza, galera? Então é isso. Separa amanhã toda pro evento. Pois é, Rakas, tem que separar. Se for correr 4 Shiba ou 4 Luna, tem que separar. O bicho pega, tá? Então é isso, eu fico por aqui, agradeço as mensagens, agradeço todos os subs, resubs, primes. Agradeço a sua participação, a sua audiência nesta transmissão. Eu já vou encerrando por aqui agora, mas a gente tem o nosso compromisso no mesmo horário amanhã. Tá? Vejo vocês amanhã. Obrigado por tudo. Amo vocês. Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia ainda, infelizmente. Todo mundo vai embora. Vinda com os investimentos. Não vacile. Vinda com os investimentos. A gente se vê amanhã, galera. Até mais e tchau. Criptomoeda, Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda. Criptomoeda, Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda. Nada.